Fala ordinários! Está começando mais um podcast diretamente de Recife para todo o mundo. É só saber falar português, é né, Nana Total, hoje a gente está aqui com nossa convidada, que é cantora, compositora, ex-participante do The Voice e nossa grande amiga é. Belle Aire. E aí, galera, valeu pelo convite. Eu fiquei felicíssima <laughs> quando vocês disseram. Ó, já vai ser convidada esse já? Tô muito chique. É a gente ficou doido pra te convidar. Tô a terceira convidada, eu fiquei não. Eles só vão me chamar daqui uns seis meses. Mas não tem isso, não. A ideia da gente aqui é a gente conversar o máximo que a gente puder, trocar ideia, abrir hum. mesmo assim o livro. E a gente, como a gente se conhece já há As muito antigas. tempo Rafa era... Pequeno, ele era é. muito pequeno mesmo. Real, real. E real. aí a gente tinha que te chamar, claro, né, velho? Já faz quase 10 anos, né? Porque o putz, putz vai faz 10 anos esse ano. É, era? putz vai faz 10 anos e pá, a gente conhece mais e tempo. E Belly, Belly tá com o putz Vé desde a época do começo do putz Vé, né? É. Eu acho que eu fiz um vídeo pra vocês em 2011. Caramba, véio. é muito antigo e mesmo. A gente é. vai fazer acho que mais de 10 anos já é que conhece. Aí? Mas antes da gente começar a trocar esse papo massa aqui, eu vou agradecer, claro, mais uma vez aos nossos patrocinadores, primeiro a Volts, que você vai ver aí tanto aqui que vai mudar daqui a pouco, quanto na tela de quem tá assistindo no cantinho aqui que eu levei um, um esculacho do nosso produtor aqui, que é para apontar para cá, porque tem um QR Code por aqui. Então a Volts que é nosso parceiro para você precisa conhecer a Volts, é só aplicar, apontar pro QR Code aqui que você vai direto pro site Volts Motors. Você vai conhecer motos elétricas 100%, 100% mesmo elétrica. Não vai emitir nenhum, nada que vá... Nenhum tipo de CO2. Que vá atrapalhar, né? É a aquela que a carrega, no é, é. carrega no carregador. É, carrega no carregador. Tá cada vez mais famosa. ela aí, ó. Tem, tem de mais de, de um modelo. Mesmo. São vários. Ela não emite CO2. Ela tem três anos de garantia. Não tem revisão. O pessoal que, ah, tem que fazer a revisão da moto, e fica tudo melado. Inclusive lá, quando eu fui conhecer na época, eu vi que eles estavam fazendo aquela revisão que não, não é aquela revisão periódica né que é que você que tem moto tá acostumado é aquela que depois de anos deixa eu dar uma olhadinha lá e não tem óleo não tem nada então os mecânicos eles são todos de branco porque aí você vê que ele não vai sujar a ideia é tipo ó não Sim. tem óleo não tem nada então são várias e várias vantagens inclusive a isenção do IPVA isso para cá para Pernambuco se você é daqui de Pernambuco você ainda vai ter IPVA isento tem outros lugares também tem 10 estados do Brasil que também aí não, você não vai pagar, pagar imposto. Que é justamente e... para incentivar você a reduzir os danos ambientais. E aí com a moto elétrica para reduzir o CO2. Além de você estar tá economizando, você está ajudando o meio ambiente, né? Total. E vale muito a pena ver para o bolso. pessoal gastando muita grana com gasolina. Carregue em casa, meu amigo. Não vai ser muito diferente. Tem um ar-condicionado, não. Certo? Aponta aí o QR Code e aproveita a Voltz. E também agradecer a MV Fibra, que está trazendo a internet de ponta direto para cá. Sério que, é porque eu não entendo muito bem a internet, mas sério. <laughs> essa internet vem do cara que faz a internet. Tá e no top, cara viu? na casa dele, sai direitinho de onde ele fez vem direto dedicada para cá. Então, a MV Fibra, muito obrigado pelo apoio, pela parceria sempre. Você que quiser contar com a MV Fibra, você assina por 300, você assina 300 megas por 99,90. Então, aponta aí também para o QR Code da MV Fibra e conheça nossos apoiadores, que são por conta deles que tá acontecendo tudo isso aqui. Top é. demais, viu? Vou botar Agora... lá em casa essa internet, que tem a <laughs> minha, só faz <laughs> mudar, mudar e é a mesma coisa. A internet é um problema mesmo é. para todo mundo, né, velho? É. Em Recife, seja lá o que for. Eu e... passei a vida todinha procurando um lugar, uma internet, e troca de um, vai para outro, e tudo tem um problema. Com a MV, por enquanto, tá tudo muito bom. Por enquanto, não, né? Porque já tem. Quase um ano, porque tem na minha casa. E eu vi que, porque é uma internet de bairro, eu fiz assim, uxe, velho. Funciona mesmo, tá ligado? Me surpreendeu. Vale a Mas pena. gente é boa mesmo. E a gente Rápida, tá rápido. Rápida E não cai. para mim é o que, que mais. Olha aí, pai, se você estiver assistindo, já clica aí. No QR Code, porque a gente tá a precisando gente é acostumado. Mudar de internet. <laughs> internet. tradicional, a gente só. Acostumado com isso, faz cair. Não tem suporte, não tem nada internet de bairro, velho. Tá ajudando demais. <laughs> Belega é amiga da gente das antigas, a gente já se conhece há muito tempo. Quando Obrigada. eu lembro de tu... Assim, do passado mesmo, do mais antigo que eu consigo lembrar, eu lembro de um cenário de dois artistas. Eu sempre associo o tu a Romero Ferro, sabe por quê? Ah. Porque foram os dois que eu conheci mais ou menos na mesma época. E, e eram pessoas que estavam lá com a mesma ideia que eu, uhum. criando uma parada nova. Que no meu caso era o Mo, né? Putz, velho, com os meninos. Uhum. E vocês correndo atrás, batalhando pelos sonhos de vocês. Já vi vocês mudarem estilos de tocar. Já vi muita coisa. Então eu sempre associo tu a Romero, assim, porque são duas pessoas que eu fiz amizade, que eu ganhei grandes amigos, uhum. que conheci assim, velho, por conta do trabalho dos vídeos. E a gente, porra, vamos fazer uma paródia, vamos botar uma pessoa boa para cantar. Sempre foi. Eu também sou músico, aí eu fico, não, vai tem que botar a galera para fazer direito. E aí eu sempre procurava uma galera boa para cantar, e foi aí que eu conheci tu, conheci Romero. Já é das antigas, né? É, Romero é também das antigas, né? Conheço Romero de amizades em comum de anos atrás, acho que. 12, 13, 14, sei lá quantos anos atrás. Eu acho bem. que uns 14 já. Quando o Romero. O Romero tinha a fase emo dele, né? É, eu Ele teve a fase emo dele. Eu gravei um clipe nessa fase. Foi dele. aquele do Mirabilândia? Foi esse mesmo. <laughs> Romero... E eu não vou mais voltar contigo, <laughs> Romero tem que... não me mata, amigo, mas <laughs> todo mundo teve suas fases, né? E, e assim, tipo, Romero é um amigo muito, assim, de crescer junto mesmo. É, ele é, velho. Porque a gente se, se esbarrou em mil coisas. A gente sempre quis a mesma coisa, né? Cada um no seu estilo. E a gente acabou se esbarrando na mesma faculdade, ele fazendo um curso e eu o outro, esse formular eu também. E aí ele conseguiu voar mais cedo, né? Hoje Boa. ele tá lá no Rio, graças a Deus a carreira dele só, só melhorando, só voando mais, só voando alto e fazendo parceria com vários artistas grandes. E eu sou fã de Romero, um dia desse ele postou um TBT da gente lá. Eu, outra pessoa. É, não é. dá pra reconhecer a, a pessoa. Porque quando eu conheci vocês, eu era ainda menina, tipo assim. Tu é. tem eu, quantos anos hoje? Eu tenho 28. Eu, tenho os meus, eu, ta, eu acho que eu tinha 18. É, 18. É, 18 anos, é verdade. Eu tinha uns 18 anos e não sabia de nada. De Romero o que eu ia, também. É, o que eu ia fazer. Já sabia o que, que, que eu queria cantar, claro, né? A gente já sabia disso. Já fazia meus bicos e tal, já trabalhava. Inclusive através de produtores musicais, amigos da gente em comum. Alecrim, alecrim, né? Alecrim, velho. Grande Alecrim. Doctor Studio. É, um beijo pra ele, se ele estiver vendo aí. Gravamos muita coisa lá, não foi, velho? Lá foi que foram feitas nossas paródias, as primeiras, foi. né? Foi. E aí, pô, toda essa galera é a mesma galera desse, desde esse tempo, assim. Se pá, Nossa. eu acho que foi até ele que fez essa conexão entre a gente, será? Eu não lembro exatamente de onde foi que... Foi, eu Foi Alecrim. A gente... Foi Alecrim, então, foi, alecrim. foi. Porque eu lembro que eu te conheço... Por conta dos vídeos, mas eu não lembrava quem fez a ponta pra gente se conhecer. Foi ele. Mesmo. Foi a Alecrim. O primeiro show, Voz e Violão que eu fiz, foi com o Alecrim me acompanhando. Ah, eu lembro dele que ele bota os pedais e, e vai vir. Ele fazer... ainda toca hoje, ainda tá tocando aí por aí. Fazendo o show dele todo desenrolado com os pedais lá. E me diz uma coisa, Beli. mais ou menos naquela época, há 10 anos atrás, foi quando tu tava começando tua carreira profissional. Foi? Vamos foi, assim. mais ou é, Eu já canto profissionalmente e eu comecei com uns 16, 17 anos. Sim. Mas era assim. Era meu pai me empurrando, vamos fazer alguma coisa, vai se enfiar em algum negócio aí, vou, vou, vou falar com um amigo meu que tem uma orquestra para tu cantar um dia, não sei o quê. É mais doido que eu, né? Queria que eu fosse pro mundo da música, graças a Deus. Que me massa. Humilhar... Massa desse. Minha família. Incentivo massa Deus Minha família apoia. Eu lembro dele enchendo meu saco, dizendo assim: Você, eu tenho um amigo que é de tal orquestra, e outro amigo tem um amigo no trabalho dele que me deu um violão, afinal um violão pra mim. Aí ele já sabia que ia dar nisso, né? Um dia. Aí ele disse assim. Tem um amigo meu que é da Orquestra Tal, vamos fazer o teste com você. Eu tinha 16 anos, eu acho que eu tinha tipo. Tava na escola ainda, um negócio assim, primeiro ano, não lembro. não. Aí a gente foi, eu morrendo do coração. Pra cantar na orquestra, tipo, sabe que cantora de orquestra canta de repertório de tudo, né? Total. A pessoa começa no, no dancing queen e termina no, no lepo lepo <laughs> É isso mesmo, pô. Isso, mas isso é o quê? Isso é, foi tua primeira vez que tu pisou no palco assim? Não, eu acho que eu já tinha feito uns voz e violão, assim. Aí com, por isso com... deu uma estimulada, é, a galera. Vamos feito, levar ela. Eu lembro de ter feito um voz e violão. Até comentado lá no post do Recife, que eu cantei em Olinda muitos anos atrás. Hum. Eu fiz um basinho em Olinda bem no meu comecinho, Eu acho que eu tinha uns 17. Eu nem me lembro quem me acompanhava, não sei se era a Lecrim, é porque é tanto tempo atrás que a gente é. nem lembra. Mas a partir daí que meu pai disse: não, vou levar nessa orquestra. eu fui, acho que eu fiz uns três, quatro shows com eles assim e fiz: não, quero, quero orquestra novo. <laughs> <laughs> é o okay, Muito cansativo. É, era, muito cansativo. E era... eu não tava cantando um estilo que eu queria seguir. É. E é sempre um problema para os artistas assim que estão começando você conseguir identificar qual o caminho que você quer seguir porque tem dois pontos uhum. pelo menos para mim o que você gosta muito e o que vende né também porque tem é. que estar tá, querendo ou não um pouco equilibrado porque senão não, não, é. também não vai né se eu puder construir que é o que eu tô pensando para 2022 construir o meu show hum. o meu show Bel Ares com um repertório todo pensado que eu possa vender para casamento corporativo e tudo como atração da festa hum. eu acho massa mas eu não me identifiquei cantando em orquestra, entende? Entendi, entendi. Mas eu conheço pessoas que estão super felizes cantando em orquestra, cantando de tudo, sabe o, re o repertório de trás para frente, de frente para trás, tipo assim. Tem que ter uma energia e gosta. Da é. É. Então eu só não me identifiquei lá. Entendi. Mas eu, eu acho que casamento, corporativo, essas coisas, é um grande mercado para começar. Total. Eu que trabalho com filmagem também, é. eu sei muito bem disso. É. Então Sim, você massa, vê que é isso mesmo. você tem oportunidade. É. Exato, pois é. E tu falando, assim, as primeiras vozes violão, hum. lá em Olinda... Todo mundo tem, assim... Das primeiras vezes, tu... Da, vamos dizer assim, é uma coisa meio clichê de se hum. perguntar, mas da primeira vez, quando tu pisou, assim, no palco, tu sabia que era aquilo que tu queria, assim? Ou tu, ou tu entrou, assim, meio que com medo, sem saber? A primeira vez que eu pisei no palco, grande, assim, foi, foi uma apresentação que eu fiz na escola de música, que eu fazia aula de canto e aula de piano. Que era... Eu acho que foi bem nessa época, 17. Vou dizer 17 que eu vou chutar, mas acho que foi. E foi... Eu subi num palco, assim, com as famílias da gente. Um monte de gente. Um teatro. Lotado, assim. Um palco até bem grande. Hum. Aí, quando eu cantei lá, que eu... Eu vi, assim... Eu, meu Deus, é... É isso. É isso que tu quer. Que massa. É. E vi a família vibrando, assim, todo mundo. Não só as, as famílias dos outros... Da outra galera tu lá. Tu cantasse o quê? Tu lembra? Eu lembro. Então, eu que que cantei... Eu cantei Adele... Samuel like you depois disso, nunca mais quis cantar essa música. Minha, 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 minha gente só pediu um Samuel like onde eu é. virou a dela daqui. É. Não peça, like you. eu Eu Acho que eu tenho uma amiga minha, Catarina, que tá assistindo isso. Se ela tivesse, ela vai morrer de rir. Porque se começar a cantar Samu like you, eu já de mim, eu vou sair. Eu não vou <laughs> essa música. Ficou abusada. Me arretei com essa música, mas assim, eu cantei essa e cantei uma de Paula Fernandes. Eu acho que eu tinha que escolher uma brasileira sertanejo, sei lá, não lembro. Mas eu cantei duas, e eu lembro que a galera vibrou na né, dessa molequinha, assim, minha voz, pá, não sei o que. E destacou, é. casou e... Me destaquei. Na, na escola, naquela noite, eu ouvi de muita gente que eu me destaquei na noite, assim. Aí eu fiquei com isso na minha cabeça, né? Aí eu... Se era série? Eu tava... Eu acho que eu... Olha, porque foi assim. Vai entrar meio que em outro assunto. Eu não terminei o colégio, eu fiz supletivo. Foi uhum. por conta dessas coisas já. Já tava com a música na minha cabeça há muito tempo, tinha outros, outros problemas na escola que a gente vai chegar lá, né, nesse assunto. E eu aperriei muito meus pais, eu disse: "Não, por favor, deixa eu fazer o supletivo, já começo logo na faculdade e tal". Termina. Aí logo. eu conheço muita gente que fez isso também. Aí eu que é um fiz bala. o supletivo no primeiro ano e fui como eu fiz dois cursos antes de achar o meu, três. Aí eu acho que eu tava no meu primeiro curso, que foi jornalismo, que eu achava que eu queria. Foi nessa época mais ou menos que eu fazia a faculdade já uhum. e paralelo eu já estava trabalhando. Uma voz de violão e fui começando a, a, a crescer minha bandinha aí botava um carrão, aí depois botava um baterista com um baixista um pianista, já teve show de todos os formatos entendeu? Foi começando a crescer, o nome ia se espalhar uhum. e amigo de amigo que conhecia a pessoa chamando, aí evento eu lembro de um evento que eu fiz em 2014 eu acho que foi um evento que eu fiquei passada que me chamaram para cantar nesse evento foi no, no teatro do IMIP, foi para ajudar foi beneficente uhum. E era um evento assim, só com os grandes daqui. Era tipo Nena Queiroga, Geraldinho Lins. Que massa. É, Maciel Melo, não sei o quê, só essa galera. Aí me chamaram pra cantar também. Aí eu fiquei, meu Deus. Aí eu comecei a perceber que eu tava. Foi estralo, né? Ganhando. Um dos, né? Uh -huh. Um dos estralos que eu fiquei, meu Deus, eu participei. Aí você bota hoje no meu nome no Google, aparece esse evento que eu fiz, Beneficente. Eita, que massa. Que top. Que foi importante aqui pra região, né? É. E deixa eu dar a caneca aqui, ó. É. Senão ela não vai. Colocar a boca seca, né? <laughs> é. Ela é, não, não vai beber. Eu... Mas... A gente tá aqui, mais uma vez, já tá virando tradição. Ai, Todo convidado, ai, a gente traz aqui uma caneca feita pela Capi, que é um, uma agência aqui da Recife Ordinário. E ó, é homenagem de Tiago Lattes, que fez Mentira, não você. creio, você não tava me mostrando, por é, era disso. por isso que tava escondida. Ah, Sua Ele ficou igual a mim. Ele é massa igual demais. Ele é o nosso ilustrador Galera. lá da Recife Ordinário. Tá dando para ver? Dá. Tá, fica. Gente, olha, aí, isso tá igualzinho. Acho que foi o desenho que ficou mais parecido <laughs> comigo até hoje. Olha aí. Obrigada, viu? Ele falou comigo no Instagram, só que eu não sabia que era ele que fazia as artes daqui. É... Ai, amei. Todo convidado vai receber a canequinha Ai, pra vou gente tomar pra café não esquecer. É, é, não esquecer da gente. E agora pode beber alguma coisa. vou beber água, Eu Vou beber água. <laughs> vou beber uma e ela começou o podcast falando e ela lá com você. eu lembrei não, assim, a não não deu, não. Bela que não vai beber essa água não ficar deu copo. <laughs> É. Ai, eu vou. Mas, velho o massa de toda essa história que tu contou, a primeira coisa que, que me chama muita atenção, eu sempre, sempre presto atenção quando eu converso com um artista sobre isso, é a questão do incentivo. E o, os teus pais sempre te incentivaram, né? Desde, é. desde novo, e acho que isso é primordial. Porque tem muita gente que no começo... Tem, tem um pouco de dificuldade por conta disso, né? Tem muita pressão de família, né? Às vezes o, o, os pais até curtem o trabalho, mas fica com medo do, de, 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 pô, como é que será que meu filho vai se sustentar mais, velho? Será que vai dar certo uhum. que não vai? E você ter o apoio. Mesmo, né? é. você não pai... ter o apoio dos pais é. Meu pai e minha mãe tinham medo no começo. É. é. Normal, eu era muito jovem ainda. Ainda sou jovem, mas eu era muito jovem. <risos> <risos> e eles ficavam, tipo, até hoje a gente tem medo. Não, é. A gente tem medo. Eu tô com medo agora de tipo, será que vai dar certo ainda? Será que chegar lá? Essas coisas assim. Mas eu acho que esse medo é para todo mundo. É. Saber, mas eles tinham. Sente, eles mundo. tinham mais medo quando era no começo. Aí quando foi acontecendo as coisas, foi dando, né? Foi melhorando. Mas a família, assim, sem ser meu pai, minha mãe, minha irmã dentro de casa, a família, as outras pessoas, alguns tios, alguns primos de vários de ambos lados, eu tenho certeza que eles achavam que era loucura minha. Uhum. Eles ficavam, isso aí não vai, vai ser, não vai dar em nada, isso aí vai ser. Isso vai dar dinheiro lá a ninguém, vai morrer de fome, essas coisas, sabe? É. Tenho certeza eu que eu. vi muito isso. Pronto. <laughs> Pessoas da minha família, outras, há muito tempo atrás, tinham esse medo. Aí hoje, reconhecendo, vendo onde estou chegando, eles apoiam, entendeu? É. Eu sinto, né? O apoio da família. Mas essa. essa Eu entendo esse medo da família, sim. Uhum. que a gente que é do meio artístico, né? Eu, a gente conversa praticamente. É raro você ter, assim, os pais. que assim, apoiar é, já é mais difícil. Mas tem uns que. Não quer dizer que o cara tá apoiando, mesmo assim, ele não vai deixar de estar com medo. Porque aquele medo é me deu a preocupação com o filho, com o futuro. Uhum. Então eu entendi. Isso eu mesmo imagino. Eu chegar em casa na época que eu. Brincando de humor. Chegar lá, vestido, com as roupas estranhas, gravando. Meu pai dizia: vai estudar, para é. com isso. E aí você fica tipo: porra mas a gente pode a gente sabe que a gente precisa passar por aquilo para poder chegar lá né não vai Sim. chegar de uma hora para outra mas é eu é fato esse medo dos pais assim Sim. um artista no geral que que de fato preocupa ainda mais num cenário vamos falar de música agora num cenário como o Brasil né para música muito difícil. É, puxando para esse lado a gente vê eu que gosto muito do da música pernambucana e eu fico procurando coisas novas uhum. para gente ver o cenário que surgiu aqui de bandas geralmente alternativas assim uma galera mais alterna que, rolo, que rola muito aqui em Pernambuco que é muito massa e eu não vou dizer assim e poucas pessoas conhecem eu acho que poderíamos conhecer mais Sim. eu digo que tem tanta artista aqui eu vou dizer uma que eu acho muito famosa que é Flaira uhum. Flaira Ferro sei que é e muitas pessoas que eu vou falar sobre ela não sabe e o nível do trabalho dela para mim assim de tudo que ela faz é algo tão grandioso com relação à obra mesmo, assim, que uhum. eu fico assim, velho, o que é que falta para para dar esse impulsionamento nos artistas daqui de Pernambuco? Tu enxerga como assim esse cenário, velho? É muito difícil. É muito difícil. Eu acho que todo mundo, assim, a maioria das pessoas que eu conheço daqui, que que veio daqui, que ficou famoso, que conseguiu um espaço, saiu daqui. É. Já... Não tô falando que aqui é ruim, de por muito pelo contrário. Os melhores artistas do Brasil. Vieram daqui, é. do Nordeste. A gente já sabe disso, né? Mas os músicos que eu conheço que saíram daqui para tentar algum lugar diferente, alguns engataram. Eu digo, tipo, eu tiro por pessoas assim de várias áreas, mas de música eu tiro por Duda Beat, por Romero Ferro mesmo, que tá aí cada vez mais, né? Crescendo Minha Johnny Deus. Hooker. Johnny. São pessoas que não estão mais aqui, são pessoas que estão no Rio, que estão em São Paulo, porque lá tem um mercado assim 10 vezes ou mais maior. Pra gente entende então eu penso também eu penso São Paulo muito porque acho que minha, meu estilo de música combina mais com São Paulo mas eu penso também tentar o rio eu penso tentar fora do país um, um tempo também um, outras coisas outros projetos enfim tanta coisa mas se eu ficar pensando em aqui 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 é difícil a, valor, a valorização é. a questão é um mercado muito restrito né muito, muito menor. E é questão também de como é que eu vou sobreviver da música aqui? Ganhando o cachê que eu ganho. Hum. Não dá, entendeu? É foda, né? Tem que ver, tem que sempre. O maior trabalho do artista é tentar descobrir a forma de vender, né? Como que vai rentabilizar é. isso? Eu conheço músico aqui que só se mantém, tipo assim, amigo meu que toca comigo. Eu tenho um amigo que vive de música, Sim. mas ele toca de terça a domingo. Aham. Uhum. Eu não é. consigo tocar de terça a domingo agora, nas condições assim. Eu não imagino uma loucura dessa para tirar, sei lá, vou dar um exemplo. 200 por dia. Uhum. Aí, é. numa loucura de um dia de descanso e morrendo. E, e tipo, assim, para o cantor é muito mais difícil. Porque, imagina você cantar se, seis dias da semana, você cantar duas horas cantando. O quanto você não está gastando, né? Total. Então, para ter uma turnê um dia, tipo, esses grandes artistas têm toda uma preparação, é tudo isso. Então, assim, eu acho que os artistas daqui de Pernambuco são muito bons. Tem muitos daqui que é, eu sou é. fã. Bandas daqui que eu sou fã, mas que eu não vejo sair daqui. É. Outra coisa que tem em, em muitos artistas aqui, além disso que você falou, que, que é a questão de não é você trabalhar pra viver, né? Você tá vivendo pra trabalhar, é. você tá todos os é. dias da semana trabalhando. E muitas vezes você acaba indo pra uma área que não é a sua, né? Eu, vamos dizer assim, se para um artista assim que às vezes canta. É... Uma música mais popular, uma música pop. Imagina ainda nichos específicos, assim. Tem gente que, sei lá, vamos, vamos dizer um, um cara que canta em um reggae, ou então um heavy metal, é uma coisa mais. É, vai ficando mais é linchado. Pior. Eu não consigo cantar em todos os lugares aqui. É. Eu. Eu Complicado. não consigo. Aí, por, por exemplo, uma pessoa. Imagina um a mais restrito. Um, um, vamos dizer assim. Eu conheço vários, vários amigos, por exemplo, baixista, guitarrista. E aí ele tem a banda dele, mas vai ter que tocar no final de semana com a banda de, de forró ou de outras bandas pra poder ser o ganha pão dele. É a, a sobrevivência dele. Porque a banda dele, ele praticamente paga pra, é, pra tocar, né? Pra é. tocar. Ele, ele meio que ele investe na banda Sim. dele e não tira nenhum dinheiro, infelizmente, né? Pra é ficar em evidência e tentar de alguma forma. Eu acho que é a luta do artista. Ficar em evidência para tentar de alguma forma conseguir que, o que alguém enxergue é ele e diga é, bem. Exatamente. É muito, é muito difícil. difícil também ter essas restri restrições de estilo, porque eu tenho um show montado, certo? Eu tenho um show montado. Eu, eu e uma pessoa só voz e violão. Eu e uma pessoa em um carro. Banda completa, banda meia, tenho todos os é, formatos. Eu já vendi meu show para casas aqui, que fala assim: não, minha filha, aqui só só sertanejo e pagode. É. Entendi. E tipo assim, depois de já ter chegado É subido vários degraus da minha da minha carreira, chegar num lugar e a pessoa dizer: não, "Não, você pode tocar sertanejo". Eu amo sertanejo, mas não é o estilo que eu quero cantar. Claro. Não combina comigo, sabe? Tipo assim, para trabalhar com isso. Na roda de amigos, na brincadeira, eu sempre canto de tudo assim. Mas eu não consigo botar o meu estilo em toda casa aqui, entende? Não, mas não, é, e não faz muito sentido também, Poucas você... casas, é. É. São poucas as casas que eu consigo tocar. Teu planejamento, assim, pra CD. Sim. Hoje em dia ninguém mais lança CD, né? A galera lança. É. Quando eu digo CD, é assim, disco. Álbum, vários... né? Vários. É. Tipo, eu ainda tenho vontade de, de escrever um álbum, assim, todinho. Eu acho que uma fase da minha vida, de transições, assim, que eu tô passando agora, talvez de, depois dela, quando eu acalmar um pouco de umas coisas que estão acontecendo, talvez eu termine umas músicas que eu tenho, que eu comecei, sabe? mas acho que lançar um álbum de vez agora não dá para um artista desconhecido é muito arriscado uhum. é, me eu explica acho isso assim, por que é arriscado eu, eu acho fico curioso eu acho que é melhor trabalhar na divulgação bem muito de um single de um videoclipe uma coisa que eu nunca pude fazer por questão de grana mesmo Sim. eu não, não tenho recurso até hoje não tenho eu digo assim para todo mundo abertamente eu não tenho recursos para gravar um clipe que eu queria gravar e eu não acho pessoal para fazer parceria comigo total o pessoal ainda quer cobrar pela edição, por exemplo, e assim, ainda assim fica pesado para mim. Yeah. Uhum. No momento, entendeu? Mas eu acho mais interessante lançar de single em single, que é o que tipo, muito artista tá fazendo. Porque né? uma música e vai no embalo, né? É, estouram a música e deixa essas músicas uns um três meses, aí depois vai pensando na próxima, deixa tudo pronto. Deixa, sei lá, um álbum pronto. Mas não solta de é, uma vez. Pronto. É a própria Luísa Sonza mesmo, eu, eu gosto muito de botar ela de, de, de referência, porque eu sou fã dela, né? Aí eu boto ela de referência. Sempre. Ela lançou um o álbum, né? Ela lançou um álbum, mas nesse álbum ela já tinha lançado um single que entrou nesse álbum. Entendi. Ou seja, ela trabalhou nesse single antes, que foi o Modo Turbo. Sim. Que ficou não sei quanto tempo, tocando, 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 e depois ela... Lançou o álbum. Lançou o a... álbum e ela tá dentro, entendeu? Então existem formas de o artista lançar um trabalho. Ele pode... Ser dividido por alguns singles depois, quando o álbum sair, essas músicas estarem dentro, ou ela pode lançar single por single, que tem vários artistas no, no, no momento que fazem assim. Maibeli, eu acho melhor. É, é uma impressão minha hum. ou essa questão do álbum tá sendo. Vamos dizer que tá voltando um pouco à moda. Porque, vamos dizer assim, voltar uns cinco anos atrás, sei lá, 2015, eu via mais o artista sendo isso de single por single hoje em dia ainda tem essa questão do marketing de o single para depois o álbum então três singles em uhum. um álbum mas eu vejo cada vez mais os artistas voltando essa ter cultura de álbum sabe o de álbum ter... tá voltando eu percebi também tá ligado eu acho massa porque eu, eu como fã eu não sou músico mas eu eu sou muito entusiasta de música Você eu, gosta, muito, eu gosto eu gosto muito e eu eu curto muito um álbum porque eu gosto de ver um álbum porque eu vejo uma preparação eu vejo sim. uma coisa só eu acho é. muito foda porque por exemplo o artista parou para escrever aquilo, então você tem ali, é, vamos dizer cinco dez músicas de um mesmo tema, de uma mesma vibe, uhum. falando de as letras da música se conectam. Então você entra num, num mundo ali. O tá álbum ligado? É, quando você garfada. tem recurso para fazer um álbum é massa demais. Os artistas grandes têm estão voltando a fazer. E nos Estados Unidos e em outros países álbum é o que vende muito uhum. mais do que single. É. é uma coisa muito que álbum é o que há lá. Mas então, como é que tu fala vende no sentido de plataforma digital mesmo? A galera baixar é, e contabilizar. É, é, é eu, eu escuto muito documentário, vejo muita entrevista de artistas que, que eu gosto e que eu me inspiro. Hum. E que eu acho inteligente. Por exemplo, eu acho a Anitta muito inteligente. Sim. E a Anitta falou em uma entrevista recente que ela é, é, que é muito trabalhoso, mas que ela acha que o álbum vai voltar por conta desse, desse de estudo dos Estados Unidos ser o que há. Entendi. Uhum. Lá é o que há você fazer álbum e vender. E o pessoal pergunta, cadê, Anitta? Quando é que vai sair o álbum? Cadê? Uhum. Ela diz, minha gente, é muito mais complicado do que parece. Ah, é. É Nem fala em álbum. Aí né? você pode ver, qualquer entrevista dela, se a pessoa perguntar, cadê o álbum? Ela vai. Por isso que o povo até hoje fica fazendo meme com Rihanna. Cadê o álbum? E Rihanna só tá lançando maquiagem, lançando linha de, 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 de roupa, linha de lingerie, linha de maquiagem, linha de pele. E uh! sem álbum. Sem álbum até agora. Então a galera. Foi... Pede muito pelo álbum, porque, como você falou, você é fã de uma coisa, você <laughs> quer ouvir uma coisa grande. Você não quer ouvir um single só e cadê o resto? É, você é fica como querendo você ficar mais. É, eu sei. Eu sou fã de Maria Gadu, por exemplo. Eu esperei, de sei quantos anos agora, é para lançar outro álbum. Ela lançou um álbum agora. Massa. E aí, tipo, eu fico pensando no trabalho que é. imagine para uma pessoa que não tem recurso. Total. Para eu fazer um single agora, eu faço ele completamente com a ajuda dos meus amigos produtores, amigos. É, é, né? Gente que A vai galera que isso. acredita no trabalho... Gente tá que junto. acredita no trabalho... Todas as minhas músicas lançadas até agora... Foram pessoas que acreditaram em mim... Eu tenho música lançada... Eu tenho, eu tenho dois singles lançados... E tenho uma um... e duas parcerias... No... Com outras pessoas que estão no Spotify... Em todas as, né? em todas as plataformas... E também estou com músicas... Pra... Para serem trabalhadas agora... Para 2022 também... Mas agora até então... Será single por single... Porque eu não tenho recurso... No momento para EP ou álbum, Entendi. entende? Sim, sim. Eu que acho é que difícil, o... trabalhoso. Carlinhos, ali da técnica, eu acho que ele queria fazer uma pergunta na hora do álbum ali, que ele ficou se esticando. Com certeza. É uma pergunta, é? É, deixa eu, deixa eu só virar a coisa <risos> Tá <risos> bom, <risos> pode fazer. Vamos lá, quero saber que pergunta é essa. Opa, tá entrando aqui. É... Era pra saber, você falou das limitações dos artistas aqui locais, né, que a maioria. É, tem que ir pro sul, sudeste, por aí vai. Uhum. Mas ao mesmo tempo a gente tá vivendo uma era totalmente digital, né? Que você produz disco em casa, faz tudo na internet. E saber desse outro lado, assim, o quanto isso ajuda alguns artistas que em outra situação não conseguiriam, pelo menos, produzir um álbum, né? Uhum. Porque você teria que ter uma gravadora, você não precisa mais. É. E se isso aí dá para dar uma alavancada, assim, dá para dar uma, uma saída pela tangente aí para alguns artistas. Aí. Vou dar sempre... um exemplo perfeito já já. Deixa. Eu queria dizer, porque realmente isso é uma, uma percepção. Eu estava pensando na questão do disco, e agora ele falando isso é interessante, porque ao mesmo tempo que você tem aquela dificuldade, como sempre, né, porque a vida você vai estar tá, uhum. ter que correr atrás de patrocinador, de, de gente para fazer aquilo. Ao mesmo tempo também traz acesso mesmo, né? Porque você pode querendo ou não brincar de uma forma com o celular às vezes. O mundo é louco, o mundo digital é louco. É, velho. Está cada vez mais louco. Você vê pelo BBB, o povo está enlouquecendo. A cada ano o povo enlouquece mais, né? É. E aí o é que eu digo? É, essa pergunta dele? Com a era digital ela, benefi ela beneficia muita gente, né? Eu conheço artistas daqui que não precisam sair daqui e estão bombando. Eu vou dar um exemplo de um: Luiz Lins. Hum, eu sim. gosto muito de Luiz Lins. Eu acho ele muito foda. E Luiz Lins, sei lá como foi que esse homem estourou. Ele estourou, deve ter sido assim. Não sei como foi o processo dele, não sei como foi o processo de, de divulgação. Se ele tem assessoria, se ele tem. Mas ele tá aqui, é? Ainda? Eu sei que ele mora por aqui. É. Pensava ele que ele tinha mora... ido, ido pra lá pra São Paulo. Não, né? ele mora por aqui. Ele mora por aqui, né? Nem sei te dizer aonde, mas vive por aqui. E eu sei que ele lançou alguma música que estourou, não sei se foi Eu Tô Bem. Uma música dele chamada Pô. Eu Tô Bem. Essa eu tô Eu acho que se eu tô bem. Eu fui ver um dia desse. Uhum. Eu tava escutando o Luiz Lins. Acho que faz uns três meses eu fui uhum. ver assim. Parece que essa música tem 14 milhões. 14, Pronto. não, 40. É um negócio é. muito grande. Eu fiz, caramba, quando é muito um artista, grande. Véio, muito, muito grande. Quando o um artista alavanca numa música dessa, tudo abre o caminho pra ele. A, é. a era digital, ela, ela vai abrir o caminho pra ele. Ele lançou uma com 40 milhões, a próxima não vai ter menos de uma. É um hum. exemplo. É um exemplo. Então você precisa fazer. Tem, uma, tem a ver com sorte? Tem a é, ver com sorte? Tenho. Um pouquinho. Tudo tem tudo conta com probabilidade, né? Tem a ver com sorte, porque eu acho que tudo na internet tem a ver com sorte. Você do nada viraliza ali no TikTok fazendo sei lá o quê. Uhum. Tomando um, uma xícara com minha, com minha foto. Pronto, eu posso <laughs> viralizar agora na internet. Hoje em dia, é assim. Aí nada. eu viralizo, dá, dá 14 milhões eu aqui bebendo minha água, aí amanhã eu pego e faço o povo, vou pegar esse povo, vou mostrar o que, é que eu faço. Aí muita gente viraliza por uma besteira, entre aspas, e começa a produzir daí. É. Uhum. Tem gente que consegue pegar o um embalo e vai, né? É, eu não tô falando que os músicos fizeram isso, não. Tô falando que já indo pra. falando da era de tel no mar. No, sim, no, sim, sim, sim. No um geral, todo, né? é. Que o TikTok tá muito forte, né? Muito forte. E eu não sei nem mexer. Eu, eu não tenho nem instalado no meu celular. <laughs> eu tenho instalado. eu tenho umas amigas que ficam, bote, bote no TikTok. Eu tenho uma amiga minha que ela diz assim. Você tem uma tarefa de casa. Se ela estiver assistindo, eu vou dar um beijo <laughs> pra ela, Alexia. Ela diz assim pra mim bota de tarefa de casa antes de dormir, 20 minutos de TikTok pra você assistir o feed <laughs> pra ver se você entende como é o nicho lá, pra você ver se você consegue começar a criar lá, porque parece que lá tá viralizando mais fácil tá, ah, demais, eu vejo... mas minha gente, que preguiça <laughs> é uma loucura, né? é outra era, é outro negócio eu mesmo. faço outra coisa, tipo eu tô com preguiça de, só de pensar como é que eu vou aprender a mexer num num, num aplicativo que é é, dominado por criança, assim Eu não tenho nem noção Como se mexe Chega assusta, velho assusta. Me assusta Quando eu entrei ali uma vez Criança lá toda estourada Tem TikTok de crianças mesmo lá Fazendo tudo estourado eu, caramba, velho, é outro mundo e sai de vários lugares do mundo, assim, não é pra só para é Pra mim o mais difícil é a aleatoriedade do TikTok, eu já falei várias vezes que é tipo, você não sabe, velho, eu posso criar um conteúdo hoje no TikTok e eu vejo até artistas grandes, tá ligado? Que faz tipo, faz um conteúdo no TikTok que dá 2 milhões de visitas e o outro dá 5 mil visitas, tipo, você não sabe, eu posto uma coisa na Recife fornário eu tenho um feeling, pô, isso aqui eu acho que vai bombar, isso aqui não tanto. O TikTok você não sabe. Isso aqui pode chegar a 7 milhões, enquanto isso pode chegar a 300. Sabe? Sim, tem vídeo... Tipo, é uma doideira, pô. É o algoritmo que eu menos entendo. É. Eu não faço ideia. E, é e o mundo, Instagram pô. muda toda hora, né? É, o Instagram é, é foda. Então, eu também <laughs> não estou entendendo o Instagram. Não estou entendendo o Instagram. O que eu percebi do TikTok é que tu pode fazer um vídeo aqui e tu estourar na Indonésia. Do nada. É. Estoura lá mesmo. Vai estar... Tá to... 80% do... das pessoas vão estar tá assistindo de lá. Aí depois você estoura aqui... E não estou. Bom, é muito louco. Tu véio. lembra de um vídeo que a gente postou? É de um. De um cara que faz. que é daqui do, de Recife. Ele faz várias montagens, assim, que hum. se chama Vértice. Ele faz várias. Tem um que, era, que é de um, de um avião hum. passando por debaixo da ponte ali do Rio Mar. É um fake, né? Como se ele estivesse passando por debaixo da um Só que é bem real que ele faz. A gente postou é. no TikTok da Recife Ordinário. Hum. E aí a gente botou urgente, o avião passa por debaixo da ponte do Pina. É, enfim, a gente postou. E é 3D, é 3D. É, pra 3D. Pra é 3D. Fica perfeito, tá Eu, eu acho que eu não vi esse, mas eu vi algum relacionado a tubarão. É, se pá, é. Algum 3D Esses também. Esses d que a gente solta é. na é. Recife Ordinário, é ele que faz, tá ligado? Não, que sai ele sai, sai da água ficou, e pá, pronto, é, é dele. É eu dele. vi esse. <laughs> Tem um que é, que é esse do avião. Esse do avião a gente postou, uh -huh. meu irmão. 7 milhões de visitas no TikTok. Aí tu vai ver estatística. É tudo de fora, tudo gringo da Tailândia. <laughs> acreditando que é real. É, a é, história cara acha que é real. Que... Hein? Pra eles. Eu não entendo o TikTok, ah, não. Me ajudem, pessoas. Se alguém tá vendo esse podcast depois quiser entrar em contato me dar uma aula, uma consultoria de aulas... TikTok, quem é. sabe eu começo a postar lá, mas eu, por enquanto eu não sei. Ué, deixa <laughs> eu... Mas posso te dar uma dica real assim, ah. tipo, eu não sou o rei do TikTok, não entendi nada, mas a, <laughs> a, real, a real é que, tipo, se fosse dar uma dica, pega os videozinhos teus tocando e vai jogando lá. Mas eu joga, já jogo. joga, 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 joga. Com um monte de hashtag, porque uma hora algum vezes eu vez já. Eu já joguei. Todos. Não teve nenhum que viralizou. Não, não, nenhum. Nem não. um pouquinho assim, tipo de 10 mil visitas. Não, velho. É uma doideira, velho. Eu, eu tenho uns um seguidorizinhos lá, até. Eu tenho tipo Eu criei quando era outro aplicativo. Era o Music li o nome. Oxe, mudou o nome, velho? Não, isso há alguns anos já. Era music.ly, o nome do TikTok antigamente. sabia disso, não. Aí cara. compraram, mudaram o nome, né, aí faz um hum. tempo já. Aí, aí então era um aplicativo era... pra música? Pra galera... Não, era pra galera fazer dancinha e tal. Eu saquei. Era um aplicativo musical, mas depois, como foi tendo muitos outros conteúdos, aí eu acho que mudaram o nome. Uhum. Aí eu tinha. Eu criei na época que eu fazia Vine, aí eu tinha uns um eu não no Vine. Vine. Eu lembro eu de tu no Vine. Eu era velho. famosinha, fui pra vários encontros no Brasil do Vine. Eu era, tipo, acho que a. Segunda cantora mais seguida Caralho, do Brasil. Foi, Sério? Caralho, é, eu tinha, uma, eu tinha uma galera lá. Eu conheci pessoas hoje estouradas que me seguem até hoje, que a gente se fala às vezes, né? Obviamente que essa galera trabalha muito, não mora perto de mim, então a gente não tem contato nem amizade. Mas, ó, Lucas Rangel, eu sei, a gente já se conheceu. Camila Loures, a gente já se conheceu do Vine. Ana Clara, que hoje tá na Globo. BBB? Aham, uhum, Ana Clara, a família dela todinha eu conheço. O pai dela que entrou com ela na casa, não sei se tu se lembra disso. Lembra. Várias pessoas, o Vitor Meniel eu também. Vitor Meniel eu conheci por causa do Vine. Pronto, era. Na ali. época que eu fiz, fiz até show dele. Aqui. Aquela época ali eu fui pra ver ele, lembra? lembra tu lembra que eu tava lembra, no camarim com ele? Lembra, Pronto. Lembra. Aí Victor alguns Menuel. eu mantive a amizade outros, tipo, a gente se fala, assim, mas a gente se segue. Uhum. Aí a galera vê: Caramba, Lucas Rangel te segue. Aí eu fico, lá long, uma longa história, eu vou contar <laughs> de onde fui. O Viner era um aplicativo, pra quem não sabe, de seis segundos de vídeo. Uhum. Eu lembro. Aí eu pegava esses seis segundos e eu fazia muita coisa, velho. Eu cantava um trecho de uma música, eu fazia. misturava três músicas em uma e fazia em seis segundos. Eu fazia um monte de conteúdo. Que massa, né? Aí. Era, era tipo um. Era um Instagram que você podia filmar, né? Que eu lembro que o tempo corria assim, né? Era, era só seis segundos, seis. Seis, seis. segundos, Seis. <laughs> seis. Esse já tava... Aí minha mãe fazia. já acabou. Cadê o resto? Eu ficava retado, né? e... Aí todo mundo que eu mostrava fazia... Ah, hoje o que que é isso? Principalmente é, os mais velhos da família, não entendiam nada. Então, <laughs> porque acabou o vídeo? Porque o vídeo só tem seis segundos. Agora é engraçado. <laughs> tu fala... No Vine, que foi uma coisa nova pra época, tá dizendo que o pessoal mais velho não entendia. Hoje... Minha mãe entende mais TikTok do que eu. Minha mãe eu. também. Tá ligado? Minha, minha mãe, velho, usam um o TikTok, velho. Tem... Minha, mãe, minha mãe ama o TikTok. Minha mãe vive no TikTok, entende tudo. Só, tá de hashtag tudo. Então ela tá lá. É muito engraçado. É, mas é engraçado como muda, né? Exatamente, velho. E... O TikTok busc... é, é, pegou todo o público, de todas as idades, né? É. E o teu, o teu Vine, tipo, o Vine não existe mais aplicativo, mas é aqueles vídeos tu ainda tem guardados e tal? Véi, algum fã clube, alguma pessoa pegou. Na Achou. época, e postou tudo no YouTube. Se você botar BLRs Vine, aparece todos os meus Vines em sequência. Caralho. Todos que eu já fiz <laughs> até hoje em sequência. Que massa. Tem com Alecrim. Tem um monte, tem um monte. Na época que eu tocava. Eu vou ver isso aí quando eu chegar aqui. Bota em casa, lá. Né? Aí tem compilado. Aí tem tipo um monte de FC que postou. Caralho um monte. Massa. Aí tem vários. Assim, tipo, um vídeo de. Imagine os vídeos são de são seis segundos, né? É. Sim. Tem vídeos de cinco minutos, só de Vine meu. Caralho. Caralho, é muito Vine. <risos> é. <risos> pra é. pessoa ser também é a segunda artista lá na. na é, tinha um menino. Chorado. Tinha um menino chamado Gabriel Gato, que ele era mais seguido do que eu. Ele tinha, tipo, uns 100k, eu acho que eu tinha 60. Pra época, isso era, muita era gente. muito. Era muito, certeza. Eu né? lembro. Agora, tipo assim, Lucas Rangel, Camila Loures, esse povo todinho bateu um milhão lá, bateu 800 mil lá. Só que aí conseguiu trazer todo mundo para o Instagram e para o YouTube. É. E eu indenhação. não fui, eu não fui para o YouTube. Eu não sei mexer, eu não tenho paciência também, então eu não fui para o YouTube, que eu não sou youtuber. Eu ia postar só cover. E aí eu tive, pô, velho, não vou ficar postando cover no YouTube, porque eu tentei uns três um, meses assim, ou quatro, e não tava dando retorno. Entendi. Aí eu me arretei e. Aí... YouTube também é outro problema para <laughs> tudo. A gente é, vocês sabem bem, né? Quem sabe. mexeu com o YouTube a vida toda são vocês. No né? YouTube. Agora é estamos voltando, né? É, né? <laughs> pra ver área. Vai falar, Galil? É. Deixa eu te dizer o um negócio enquanto ele tá organizando. Hum. Acho que já tá, já tá saindo, é. Então, esse negócio falou do YouTube. Uma das coisas que é uma febre, assim, é essa galera que faz versões é, ou posta vídeo tocando de outros artistas. E versões, né, velho? É. cover. Cover é. É, e bomba, porque assim. Tem dois caminhos aí, porque eu acho que é difícil monetizar por causa dos direitos autorais. É, isso é foda. Mas... mas bomba, né? É mais bomba de um jeito que tem alguns desses músicos que, tipo assim, mostram que são tão bons que acabam sendo contratados por outros músicos de algum canto. É. E... Já fiz muito, mas é. comigo nunca aconteceu, não. Eu já vi com gente cantando, gente tocando principalmente. Guitarrista, uhum. baterista, baixista. Aí, tipo assim, pega uma música pop, algum hit. Sim. Aí, sei lá, temos uns que pegam um backtrack, tira o instrumento e eles gravam só tocando e tem uns que pegam uns views muito altos assim Eu já vi gente assim que já conseguiu tocar em bandas conhecidas nessa, nessa pegada assim fazendo umas coisas desse tipo o Sim. que eu acho interessante é quando você pega uma música modifica faz uma versão completamente diferente por exemplo imagina a gente pegar um brega daqui clássico e faz uma versão rock outro pegar um rockzão clássico e, fazer e fazendo um, um break. Dá pra fazer. Eu... Isso eu adoro é. quem faz isso. É. Eu já fiz isso um pouco, assim, não essa drasticamente, como você falou, mas já mudei muito a versão das músicas. Isso não. é muito massa, velho. já chegasse é. a ver um e... vídeo da, daquele Lucas Inutilismo, que ele fez em 2021 em uma música. Lucas quem? Inutilismo <laughs> é um canal no YouTube. Lucas não é o nome dele. Sei se eu ele fiz. fez em 2020 e agora fez de novo, em 2021. Ele faz meio que como se fosse a retrospectiva do ano. Uhum. Em uma música, ele faz 18 minutos e canta, tipo, as músicas, os maiores sucessos. Como se fosse uma só música aí, tocando. Ele toca todos os instrumentos e canta. Ele bota várias imagens dele mesmo, é? Né? É, tipo é um clipe. Ah, eu é já vi caralho, vários véio. desses. É massa, velho. Eu já vi vários desses. Inclusive, eu tô, pra... eu tô lançando sempre Rios, né? Que agora eu tô investindo mais no, no Rios, né? Que é o Instagram. É, eu, de... eu decidi que é a plataforma que eu quero trabalhar. O Instagram. Aí eu tô fazendo vários Rios, eu tô indo pro estúdio gravar versões, que como ele mesmo falou, versões. E agora eu tô com outro, outra ideia também, com outro, amigos músicos também, pra gente fazer, tipo, só com voz. Aí, em vez de ser instrumento, é a voz por trás. Entendi. Sabe aquelas a capela? Sim, sim. Tem até Eu já vi que um canal que faz todo de voz. É Pronto. como se a base dos instrumentos fosse Pronto. feita com a voz. Né? Aí eu tô com esse projeto pra entrar com essa galera nisso, aí pegando <laughs> música daqui. Aí até é Priscila Senna, aquela música dela. Que foda. Alvejante. Sim. A sim. gente tava pensando em gravar ela. Top demais. E toda com as vozes sendo a base, né? A gente sem tá nenhum instrumento, fora, fora, véio. Véio. só voz Só voz Ia sensacional. A gente véio. tá pensando, e vai vir aí muita coisa. Tipo, eu sempre tô indo no estudo eu tenho uns estudos parceiros, né Os amigos que acreditam em mim e tal. E aí, quando eu quero gravar conteúdo de igual, oh, tem que ter algum dia para mim aí, aí os meninos fazem, vem, a gente grava uns 10 vídeos. Aí eu gravo 10 vídeos com ele sem corte, deixo lá, e depois eles vão mandando. Uhum. Aí eu vou postando, entendeu? Alguns dão mais certo, outros flopam mais, entendeu? É, Mas é assim. É, é, é a vida. É, a vida. é, é o Instagram. A vida. É a vida. Mas eu queria muito focar, assim, esse ano de 2022, focar muito na minha rede, assim, no Instagram. Ver se eu contrato uma galera também para me ajudar. E o que O que The a gente Voice? pode fazer? para que, é que trouxe para tu, assim, nessa Do questão? The Voice? É, porque hum. eu te, a gente eu te conhece há muito tempo, a gente tá nessa batalha. <laughs> Depois do The Voice, deu, um, deu uma moral danada, viu? Porque, deu uma melhorada. Porra... Deu uma moral a tu, que eu fiquei tipo, cara, quando tu cantou Johnny Hooker lá, já comecei. a me arrepiei, de... velho. Eu fiquei louco, é. velho. Quando eu contei bonito. a tu, contei a tu antes, não foi? foi. Aí eu disse: e... foi tal música, aí tu, Pô, não acredito. Foi. Mandou mil áudios pra mim. Isso é a primeira vez na amizade com ele que eu vejo tanta mensagem dele. Gabriel <laughs> é me fora, empolguei, velho. Eu disse, não eu acredito que estava conversando, que ele tá me respondendo dessa forma. Pô, mas eu fiquei passada, muito feliz, é pô, forma. porque é, ah. eu brincava com o Romero na época, que eu falei assim, Romero, ó, quem ficar rico primeiro, eu salvo o outro, viu? Uhum. Eu ficava nessa. Aí quando vem uma pessoa da época da gente, tu conheço tua história, tua batalha, que eu vejo, e eu sei o quanto que tu quis entrar ali, velho. Uhum. Conta um pouquinho assim pra gente, tá, do, do quanto tu queria, como foi essa experiência lá dentro. Minha gente, The Voice, foi assim. Eu, desde que eu vi que o programa ia chegar no Brasil, que o The Voice, ele é uma franquia, né? Uhum. É, não sei se fala assim. É, tipo é, um uma franquia, filial, é. Sei lá. É, e o Brasil comprou, né? A Globo comprou pra fazer aqui. Mas já tinha fora, eu já assistia. Assistia X-Factor, assistia os outros lá, Gringos. E é, eu sempre gostei, sempre quis. Eu disse, ai, mas eu preciso participar de um desses. Eu era a louca de assistir esses, esses programas de, de calor, assim. Eu era a louca. Tu lembra quando foi a primeira edição aqui no Brasil? lembro, 2012. 12 foi. Eu me inscrevi. Foi mesmo. Aí Sim, não em, deu certo. Em todas? Não, eu vou contar, eu vou contar como foi até lá. Eu me inscrevi em 2012, não recebi retorno. Aí eu me inscrevi de novo em 2013. Em 2012 eu era uma pirraia, acho que eu tinha 18, 19 anos. E ficou horrível o vídeo mesmo. Eu, fui... eu gastei a hora no estúdio pra nada. Eu e um amigo meu, a gente passou vergonha, assim. Ficou horrível o vídeo. Eu cantava uma música nada a ver, com isso. Então, eu tenho que pegar uma música que o Brasil conhece. Tipo assim, já fui com a ideia completamente doida, assim, de que tinha que cantar uma coisa que não é o meu estilo. Sim. Já errando. Aí beleza, aí passou, me arretei assim, porque tinha uns conhecidos meus que tinham passado para o primeiro assim seletiva eu Não, beleza, aí quando foi 2013 eu me inscrevi. Tocando violão e cantando bem caseiro. Aí passei. Foi a minha primeira vez que eu passei de seletivo de fase, né? Que eu fui uhum. para seletiva. Aí isso aconteceu por mais 2013, 14, aí acho que 15, que foi o ano que eu fiz a bariátrica, que eu fiz uma cirurgia bariátrica, Sim. que eu não participei, e 16. Ou seja, foi 13, 14 e 16 que eu, anos que eu me inscrevi e que eu fui para a seletiva. Certo. E não passei da seletiva, entendeu? Da seletiva. Na seletiva era o seguinte: todas que eu fui, eu fui para outro estado para fazer. Porque não era em Recife, não tinha em Recife. Tinha em Fortaleza, tinha em Salvador, tinha Rio de Janeiro, São Paulo, e não tinha em Recife. Aí meu pai, minha mãe. Com todo o esforço da vida, sempre. Voltou pra eu ir. Aí eu fui pra primeira vez. Não deu... Eu levei a Alecrim pra primeira que eu fiz. <laughs> pra lá, pra Fortaleza? Levei a Alecrim comigo pra Fortaleza. Pra ele tocar, porque eu podia levar um músico. Ah, entendi. E eu falei, velho, eu não vou tocar e cantar. E nessa época era assim: ou você leva um músico, uhum. ou você canta a capela. Era assim. Aí eu fiquei nervosa de cantar a capela. Eu fiz: eu vou levar o um músico, vou levar o um músico. Aí a Alecrim topou, aí meu pai desenrolou lá a passagem, a gente pegou um hostel. E a gente foi. Mas não deu em nada. De carro. Mas foi massa, a espera. De carro, não, de avião. De avião. Aí foi de avião. Mas aí não deu em nada, não recebi resposta e voltei para casa. Aí em 2014, mesma coisa, voltei para casa. Em 2015, eu pausei. 2016, eu fiz. É a última vez que eu me escrevo esse negócio. Não aguento mais, sei que eu já tava retada três, quatro vezes, sei lá. E cada vez mais eu já tava me sentindo mais madura, uhum. melhor na minha voz. Eu falei, por que não tô sendo chamada, meu Deus, por quê? Aí, em 2016, eu fiz um vídeo mais bonitinho. Fui num lugar gravar, o pianista tocou e tal. Aí, eu passei também. Só que. Não, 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 desculpa, tô bem, gente. Tô, tô voando aqui. Em 2016, eu acho que eu, que eu não passei. Aí. Você deu, tá falando do último ano, né? Não tô falando de 2016. Sim. Aí, em 2016, uma pessoa para mim ligou de última hora. Sim. E disse: Ó, oh, é do The Voice. Você vai querer fazer a seletiva esse ano? Eu disse. Eu me inscrevi, tipo, a data aqui da seletiva de Fortaleza já passou, não sei o que. Aí disseram, não, porque teve um problema, mas ainda vai ter a de São Paulo. Você quer vir? Aí Porra, eu. Caralho, é tuído de São Paulo eu... fazer um rolê desse. Aí eu toquei aqui nas costas pai, eu fiz pai, eu... olha esse meio. Aí eu mandei pra ele, ele disse: Fazer o quê, né? Vai, né? dar um jeito, você vai, aí eu fui. Aí aposta, não passei véio. de novo. Aí eu me arretei, minha gente. Eu disse, quero mais não, esse negócio não é pra mim. Aí o que aconteceu? Foram quatro vezes até agora, né? É. Calma, aí, aí foi 18, que eu não fui também. Não, fui. Aí 18, 19 e 20, eles ligavam. Eu não me escrevi mais. Eu me arretei, eu disse, não vou não mais não. Vamos me escrever, não vou mandar vídeo. Ligaram pra mim da produção, acho que é os arquivados lá, é. né? Pessoas que não deram certo da outra vez pra, pra tentar. Aí ligaram e falaram: produção, seletiva e tal. Aí eu fui de novo. Fui, eu lembro que eu fui uma vez para Salvador. Eu acho que Fortaleza foram três. Salvador foi uma e São Paulo uma. Algo assim. <laughs> Aí, ah, quando chegou 2021, a pandemia, vinha as. Em, 2000, em 2021, veio a pandemia eu fiquei: não, não sei o quê, não vou. É, me escrever, é, eu nem acho que vão ligar esse ano, porque parece que em 2020 nem tinham ligado. Foi um negócio assim, que eu passei. Em 2020, eu passei um período fora dos Estados Unidos. passei foi, fora? Foi. Morei. Morei. Passei um período fora, um período de. de <laughs> eu digo que foi um retiro espiritual. <laughs> foi, não, foi, foi um, um ex-namorado que eu tive, que morava lá, e eu passei um tempo lá com ele, meio que. passando um tempo mesmo de me conhecendo, passando tempo longe e tal. Eu, nesse ano eu nem sabia se caso eu fosse me ligar, porque nem tava funcionando meu telefone do Brasil. Isso foi em 2020. Aí quando foi em 2021, chegou um e-mail dizendo que tudo ia ser remoto esse ano, por causa da pandemia, a gente vai fazer tudo online. Para aquele participar, só que eu fiz, minha gente, eu vou. Eu vou, eu vou eu vou mais uma vez, né? mas falei pra pai e mãe de novo. Aí, aí eles: agora vai, né? Que é online. É. Imagina, não vai é, gastar o real. É online, mas você é. tem que fazer, acessar do computador lá do meu amigo nos <laughs> estúdios Globes em São <laughs> Paulo. É. <laughs> aí fodeu. Aí pronto. Aí foi, quando, aí foi quando foi passando de fase. E fui fazendo coisa que eu nunca tinha feito nas outras. São muitas fases, assim. São muitas. Oxe, é, é tipo BBB, você tem reuniões e grupo. E é, pô, aí teve várias reuniões, aí teve várias Mas tipo, tu tem que se apresentar várias vezes nesses processos. Eu cantei na Seletiva, que uhum. era uma banca mesmo assim, ao vivo, pra ver você. A gente não vê eles, a gente não via eles, é diferente. Porque nos anos que eu fui, eles ficavam sentados assim, ó. Sem nenhuma reação. Você cantando eles assim. <laughs> que tenso. <laughs> você gostou? E às vezes a pessoa cantando, do nada eles faziam assim: tá bom, não sei o quê, parava você. Porra, isso é. é, aí é peso. Várias véio. vezes. Aí eu fiz: ah, vai ser online, eu não vou ver a cara deles, vai ser ótimo. Vou poder me soltar aqui, fazer do jeito que eu quiser. Não sei quê. Hum. Aí eu fiz. Marcou o dia, no dia eu tava lá na reunião do, do, do Zoom, sei lá qual foi o aplicativo, esperando. Aí chegou minha vez, eu tinha uma sala de espera com a gente via as carinhas de um monte de candidato. <laughs> Aí, nessa sala inicial, eu já vi três pessoas que eu conhecia. Eu fiquei assim, ó. Fudeu. Oh, não, pode conhecer. Tipo, eu só não fiz contato visual pra não ficar querendo rir, né? Porque tinha uma que cantou comigo num canto, outra que cantou comigo em outro, outra amiga. Aí, eu fiquei assim, né? Aí, eu, meu Deus do céu. Um monte de gente conhecida, será que vai? Aí, eu fui. Aí, eu cantei. Aí, depois que eu cantei, fizeram uma... Já vai você pra outra página. Aí, fui. Aí dessa página teve, é agoniano, aí né? dessa página teve entrevista. Aí dessa entrevista teve que mandar e-mail, não sei o quê, mandar não sei o quê, não sei o quê pelo WhatsApp. Aí espere mais um retorno. Aí daqui a pouco pensava que nada ia dar certo mais. Aí depois de dois meses eu entrava em contato de novo, ó, agora fase tal, de reunião com é, produção e direção. Aí eu já comecei a acreditar mais. Eu vou fazer uma reunião com a direção do programa, né? É. Aí fomos. Aí eles diziam, não garantimos que ninguém aqui está no programa, só para não sei o que, não sei o que. Aí fazia chamada, falava um monte de coisa. Não se apresentava de novo, só se apresentou na primeira vez. Oh. Uhum. Aí depois vai pro produtor musical, vê o tom da música e que música seria. Aí quando eu disse a de Johnny Hooker, eu esperei a aprovação, demorou um pouquinho a aprovação. Aí aprovou. Aí eu disse, vai ser essa. <laughs> uhum. Escolhi o tom, tá coisa, o que pronto. Mesmo com o tom escolhido, com tudo certo, senão não tem certeza ainda. Você só tem certeza que você vai quando chegar a passagem do seu e-mail de uhum. avião. E ainda tem o um risco que eu já vi. Não sei se é lenda, mas eu já hum. ouvi falar que as pessoas podem viajar e nem aparecer nas pode, adições, né? Pode. Isso Caramba, pode acontecer. Bem. Porque depende muito de quando, quem tá vaga, pegando, né? Vaga. Ah, de vaga, é isso mesmo. Mas como eu fui no grupo. Eles eu acho que separaram três grupos, eu não sei, de pessoas que iam de tal a tal data gravar. Depois pessoas que iam de tal a tal data gravar. Um grupo saía do hotel e chegava outro. Um grupo Aí no terceiro grupo eu acreditei que fosse acontecer isso no terceiro grupo. Uhum. Porque eu já ouvi a história de outros anos e tal. Nem sei se eu podia estar falando essas coisas aqui, mas. Não tem nada, não, <laughs> já, já foi. Já foi. Mas dá tudo certo. Não, mas não, todo mundo acaba falando uma hora que é assim mesmo. É, reality show é uma coisa que tem milhões de fases. É, tem processo mesmo. Até pro BBB mesmo, você chega lá, parece que tem gente que chega a. Chegar quase no confinamento do hotel, mas aí descobre que não vai. É, eu, é. Eu, eu conheço um caso que eu também não posso falar, mas é Pronto, muito bem. Mas triste assim, existem essas coisas, já você fica frustrado. Comigo, graças a Deus, eu nunca cheguei a ir para o Rio para gravar e não gravar. Uhum. Entendeu? Aí quando chegou a passagem no meu e-mail, em exame de Covid, eu fiz, ah, tá. Agora, ah, agora, vai. Vai. agora vai. Aí doidou. Ah, eu fiquei sem acreditar, ainda até. Eu acho que eu, eu, acho que eu tava tão preparada e acostumada com essa ideia de The Voice. Que eu levei tudo como se fosse, assim, a minha casa. O palco foi, para mim, da primeira vez, da, da, foi muito tranquilo. Foi tudo muito tranquilo. As pessoas morrendo eu, ficar de boa, não sei o quê. Eu achei tudo muito leve. Ver as muito pessoas estavam morrendo, literalmente, do meu lado. Tinha um menino que andava para lá e pra cá, assim, bebendo água. Eu olhei, calma, se <laughs> acalme. O menino que ganhou, Juliano, Sim. ele, é, na hora da gravação, ele, ele foi o primeiro do dia. Eu, eu, eu era a segunda. Aham. Uhum. Não, ou foi, ou foi tipo, ele era o segundo, eu era a terceiro. Eu era depois dele. Aí ele cantou, eu vi da TVzinha, assim. Vi as cadeiras virando, tudo acontecendo o Meu Deus, as quatro cadeiras viraram pra vai ele. Ninguém vai virar para mim agora, porque já foi duas pessoas que as quatro cadeiras virou. Pra mim não vai ser as quatro, porque eu fiquei toda... Nessa hora eu fiquei tensa. Ele foi antes de mim, o vencedor do programa. Aí depois eu fui, aí passei, foi massa. Voltei pra Recife sem poder dizer a ninguém. É. Esperar ir ao ar, né? Não é feito tipo o BBB que é ao vivo, na hora uhum. Simplesmente você tem que esperar Eu gravei dia 4 de setembro o programa E eu só fui ao ar dia 26 de outubro Caramba, oh. velho, é muito tempo Exatamente, e dia 22 de outubro Eu estava lá gravando Batalha, ou seja Eu já sabia que eu tinha perdido a Batalha Quando eu ia passar na primeira vez na TV Caramba, Caramba tu já sabia, né? Eu já sabia, era. mas não contei, pra, não contei pra muita gente, que não bad. Só Ele minha contou. família e tal Ixi. Mas assim, a questão da batalha de ter perdido é uma coisa também de jogo, né? É. Uma coisa de critério de jogo. A menina que participou comigo é muito boa também. E Estilos... cantou o quê? Begging? Foi? Foi de... Completamente diferentes as, as vibes minha e da menina. É. Então acho que a escolha que ia ser feita ali ia ser estratégica de alguma forma. Pro time lá, pro time. Pro Fiquei triste que eu queria ter ficado mais. Eu tinha muita coisa. Eu tinha coisa daqui para mostrar. É, era. Eu, pense... eu lembro que a gente eu começou tava tinha. pensando em. Botar ia... tá nação, né? Eu, eu tinha Chico César e tinha nação na minha lista. É. Você manda uma é. lista com 20 músicas, assim, que você quer cantar no programa e eles vão avaliando qual dá, qual não dá. E eu tinha essas duas, eu tinha Duda Beat na minha lista. Que né? massa, velho. E me diz uma coisa, velho. Aí véio. eu saí, mas foi ótimo. Deu muitos frutos, como <laughs> ele tava dizendo antes. E tu... Hum. A tua participação já foi muito leve. Eu não vou mentir que quando eu vi tu cantando Flutua... Essa tua primeira apresentação, eu acho que eu passei a primeira semana escutando uhum. e assistindo por, por uma semana, assim, porque ficou muito massa na tua voz. E eu percebi que a aceitação foi muito boa, né? Uhum. Todos viraram, parece que Isa bloqueou foi bloqueada, não foi Pô, não Isa, Isa não pôde me. Eu não, posso, eu não pude escolher Isa, se eu quisesse. Tu, i, tu iria. Né, eu lá? tava em dúvida até eu pisar no palco ainda. Hum. Eu tava em dúvida. Então tu sentiu. Tu sentiu que Cláudia Leite. Eu senti pela. Cláudia Leite, ela me ganhou na... no que ela falou. Porque eu tava em dúvida ainda. Entendi. Meu pai dizia vai em um, minha mãe dizia vai em outro, meus amigos diziam, vai naquela. Aí lá no quando eu cheguei, eu tava com certeza que era a Isa que eu queria. Mas aí começou, é, teve um dia de gravação antes do meu dia. Eu era tipo assim, ontem teve 20 vozes que se apresentaram. E hoje eu ia mais 15. Aí nessas 20 de ontem, oito muito foda. Entrou em Isa. Aí eu pensei, não, não vou mais pro time de Isa. <laughs> tá muito forte o time de Isa, minha gente. Eu não vou mais. Eu não vou, não vou, não vou. E eu lembrei de coisa que aconteceu em 2020 com Isa do time dela. Não, não vou, não vou, não vou. Aí chegou na hora, bloqueada. Foi. Aí eu, meu Deus, o que é que eu faço? O que, é que eu faço? Pensei, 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 mas aí ela falou, foi a primeira a virada, virou com 10 segundos. Foi. Eu juro a você, todo mundo fala: "E aí, como foi a tensão de esperar virar?" Eu não senti essa tensão. Não deu tempo. 10 segundos. Porque virou? quando eu estava me Entendendo que eu tava ali, na minha segunda frase, ela virou. Aí, quando eu vi uma luz, assim, branca, eu... Meu Deus, agora eu posso... Eu respirei assim, Já? Depois, eu vou cantar, vou Tirou o peso. É. Tirou o peso. Quando né? eu vi ela virar, acho acho. Eu, eu fiquei cega. Porque o povo diz que fica cego até alguém virar. Uhum. O meu foi ao contrário. <laughs> quando ela virou, eu fiquei cega, cega, cega. No... Sem saber Só lá. pra fazer a minha performance... Do jeito que eu queria. É engraçado, como artista é, né? Eu, a gente assistiu e não parece que ela tá 100% perfeita lá. É leve <laughs> do nada. Mas não, mas eu, dentro... tá, eu tive uns pensamentos na hora, umas estratégias, umas loucuras assim que passam na cabeça do artista, mas eu tava bem. Porque, tipo assim, eu percebi que minha perna não tremeu. Sim. Coisas sim. que nas seletivas, às vezes, eu segurava e ela me parava, pô, de tremer. Uhum. foi uma apresentação bonita demais. Sim. Aí, graças a Deus, que tá eternizada, né? Tá Ai, aí. Foi o Johnny Hooker falou comigo. Um né? Mandou, me seguiu, falou comigo, fala comigo às vezes ainda, a gente se fala, fiz amizade, fiz networking, né? Foi muito massa. Com tipo os assim. participantes também, todo mundo de boa lá. Todo mundo, a gente fica todo no mesmo hotel, assim, claro que a pandemia não, não deixa a gente fazer muita coisa junto. É, é sempre um distanciamento lá e tem que fazer teste todos os dias. É né? isso. Aqui. Mas a gente aproveitou. A gente aproveitou bastante, fiz, fiz amizade com o elenco quase todo desse ano. Que massa. E a gente segue se falando, a gente tem um grupo até hoje, vai se falando. É massa até para projetos juntos, né, futuro. Sim, eu eu a menina que eu batalhei, a gente quer muito fazer um projeto juntas, porque ela ela também é DJ. Ah. E ela toca e canta ao vivo em São Paulo, ela faz um show de massa assim, que ela bota a voz dela com efeito na hora assim, muito top. E eu gostei muito da apresentação de vocês duas, porque como tu disse, são duas vibes diferentes e que casou. Aham. Uhum. E, ó, oh, parece que Todos os pernambucanos que eu vou acompanhar no The Voice tem isso. E as batalhas são muito boas. Sei lá, parece que a gente é diferente, né, velho? Quando é. a gente traz tá, tá, <laughs> tá junto. A tua foi muito boa. Eu lembro de uma das antigas, que eu era pirraia também, em 2013. Daquele Rafael Furtado, que também foi é daqui. Muito boa a batalha, Que ele dele. cantou... É, ele saiu, não foi na batalha? Foi, ele saiu na batalha. Na verdade, ele perdeu a batalha e Carlinhos Brown pegou ele, tá? Ah, né? Porque então... tinha aquele negócio dele É, de rebote. no meu ano não teve o Peguei, só tinha o Peguei é. de Michel Teló, mas o Michel Teló não me pegou. Foi, aí, foi, foi. Eu e aí. na com o Michel. <laughs> eu, fiquei, eu fiquei triste com o Michel. <laughs> e aí, eu acho massa essa parada da Batalha do The Voice, porque traz essas coisas diferentes. A tua com ela outra vibe. Rafa... Esse de Rafael também foi massa, que foi a música dos Beatles, ela no Rigby, se não me engano. Pra mim, só me lembro dele cantando a primeira. É, a primeira foi Don't Oasis. Don't Look Back foi, in é, foi, eu lembro foi massa, foi massa O também. Rafa, Rafa canta muito. Rafa, Ele é daqui, né? É. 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 Tem, Tem muita gente. a banda de... dele que era bem famosa, pô? Papaninfa. Papa Ninfa né? ainda é. é muito famosa. É, velho. Não, mas é porque eu digo que era famosa era. quando eu era, ó. Na época bem de Underground, né? Banda. Na é, época é. de Underground, Recife total, eu né? Eu lembro de muito. Sim, eu pirraia de menor entrando com, com, com o ID <laughs> errado <risos> dos Lugares <Falsiciano>. pra ver <laughs> ele. Com que certeza, quem nunca? Agora, <laughs> me diz uma coisa, uma curiosidade que eu tenho. Hum. Tu escolheu Claudinha hum. aí tal. Esse meio tempo aí, da tua primeira da, da primeira fase pra segunda, como é que funciona? A, o, o técnico, ele tipo, tem a padrinha te dá umas dicas, ele escolhe, é ele que escolhe a música da batalha, como é Não, que funciona? Não, ele tá envolvido com a... É, o, o técnico, ele tá envolvido com a produção diretamente e a produção com a gente a gente não teve um contato até pela pandemia eles uhum. mudaram né eles mudaram essa esse procedimento antigamente eles tinham contato com a, com o candidato eles iam lá faziam um ensaio eu tal, da gravação né? mas a gente não teve contato infelizmente Entendi. eu recebi um vídeo de Cláudia ela mandou um vídeo para os participantes e tal falando algumas coisas e tudo mais mas assim esse foi o máximo de contato que eu tive mas a produção ela era assim fala Oi ele responde na hora Entendi. Produção de mais de 100 pessoas, galera da produção muito top. Todo mundo que fala, todo mundo de BBB de The Voice que fala que a produção é foda, é porque é. Que massa, velho. A produção é muito trabalhadora. Dá muito... pro cara entrar de novo, Pele? No The Voice? Sim. Não. Tipo, uma vez Só foi, se não já... virar a cadeira. Ah. Se não virar nenhuma cadeira, você for pra casa. E os que vão pra gravar e não gravam, Pode, podem ir no outro ano pra tentar. Hum. Ah, entendi. Mas uma vez virada já era. É, mas eu também não iria de novo, não. Tu não iria, não? Não, eu fazer o quê? De novo um programa que eu já fui? Talvez eu tente outro programa. Isso me traz até um questionamento, de tipo, até que ponto vale o The Voice pra carreira do artista? Eu sei que vale muito, que é muito forte, mas até que ponto? Porque eu percebo que tem, tem artista que quer ir, sonha muito ir, e acha que aquilo vai ser o... Uhum. A, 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 o pontapé inicial pra carreira dele decolar. Tem artista que não liga e diz que ah. Vai ver o que dá. É, vou ver o que dá. E tem aquele artista que eu já percebi que tem uma galera que tem um determinado ego que diz assim: ah, velho, eu não vou, não. Eu acho que eu. Conheço sou... desses três. Tu conhece? Conheço um de cada, <laughs> um, mais de um do, do que você citou. <laughs> Conheço gente que fala: não vou pra esse negócio, que eu vou é, sujar é, a minha carreira assim... com o Aí eu digo, pois é, sua opinião. Não, um amigão bom. meu diz isso. E não foi até hoje. Eu acho que se ele tivesse tentado, ele teria entrado. Mas tudo bem. Ele falou que não. Até hoje, não. Ok. Tem um que foi pra ver o que dava. Conheço também gente. E conheço gente que era um sonho. Uhum. E que foi. Aí pessoas pessoas que, por sorte, viralizou em alguma coisa. Tipo, Conseguiram, tipo, fizeram amizade na, no mundo da música com outras pessoas, aí vai puxando, entendeu? Uhum. Porque eu acho que é muito network. É, é, é. Eu o que, que se que faz? Tanto pro The Voice como pro Big Brother. É, o Network. Não necessariamente você tem que ganhar, velho. Você não, chegou véio. lá, mostrou seu trabalho, faz uma network é. massa. Claro que o Big Brother a gente não pode nem comparar. Não. O Total. Big Brother é uma doença, uma febre, uma loucura. Tu entraria no Big Brother? Não. Eu Sério? Também não. É, eu Chega. Não. Eu também não. É muito punk, pô. Não, entra ali, não. Tu é doido pro povo ficar. Não, sabe por quê? A primeira cachaça que eu tomasse, eu ia falar alguma merda. Eu ia fazer com a minha gente. Pego, nem, não, nem digo. Agora. Imagina você tá monitorado, tudo que você faz e fala, porque é lá você pensa em umas coisas e fala, e daqui a pouco. Vê, não, esse, é, agora nessa edição, tem gente que fala sem querer uma coisa, você faz eita desculpa. Mas esse, esse eita desculpa não é aceito, não, minha gente. É. Outra coisa também, eu, eu fico pensando, então, eu sou um cara que sou viciado em música, o cara tem que passar seis meses sem poder botar um fundo de ouvido e escutar o que é, quer. É, só tipo... ouve nas festas, né? É. Não, mas não é bem por isso, porque eu acho que eu sobrevivia de, de boa a, ao isolamento lá. Às as provas assim, tipo, não ia ligar de tentar. A tudo, lá, a comida que tem que é pouca, tudo, mas eu não queria estar tá sendo gravada 24 horas por dia. E eu teria muito medo do que eu poderia fazer bêbada. É, Meu trocando. Deus do céu. É. Qualquer pessoa. Qualquer não, eu pessoa. Eu tenho medo só de pisar ali. Pois e a galera é. fez: tu não é seguro, não. É só transparência, Olha, um não é isso, não, papai. Qualquer coisa é distorcida. Um um, muita gente fala pra mim: vai pro Big Brother, não é assim, não. Tem gente que tem medo, pavor. Eu tenho medo dessas coisas de estar de, de, de tá sendo vigiada. Eu não gosto, não. Alegria. Também não gosto, não. Eu não gosto, mas acho assim muito legal. Inclusive, ex-BBBs que eu tenho amizade e eles foram muito corajosos. É. Né? Olha, mas, enfim. <laughs> Só que eu, eu tenho ah. mais uma dúvida sobre o The Voice, que eu fico curioso do. Eu ia puxar pra isso também. Da Batalha. Em relação à música. Foi, foram vocês duas que colheram a Begging? A música tava na lista de, de uma de nós duas. Eu, acho que, eu, eu queria essa música também, mas eu não tinha botado ela na minha lista. Uhum. Mas quando o produtor falou, talvez Roller e bag, eu falei, Eita, eu gosto. Uhum. Vou testar aqui. Aí cantei em casa e disse, Eita, ficou massa, não sei o quê. Aí eu já disse a ele, ok. Ah, aí ele fez, aí que eu vou, eu vou montar as duplas eu okay, quero mando pra você quando tiver resolvido. Aí ele pegou, deve ter procurado dentro do meu time alguém com a mesma vibe que queria cantar também e tal. E criou logo um grupo. Batalha, botou eu, botou ela, botou. Oi, se conheçam aí que vocês vão batalhar. E a música é essa, mandou a base, estudem. E a gente fica est estudando em casa. Aí eu fiquei em comunicação com ela, né? É, isso. É um tempinho. É, a gente ficou fazendo videochamada, ensaiando e decidindo coisas, mas só que só deu pra gente ensaiar mesmo, pessoalmente. Tipo, no hotel de uma da manhã. Antes ah, é. de rolar. É antes do dia do ensaio oficial. Aí passou, tipo assim, umas três horas passando, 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 e mudou coisa, e passou no palco no outro dia e no outro dia já gravou. Entendi. Esse ensaio oficial que tu falou é que passou umas três horas? Não, em três horas a gente foi por conta própria. Ah, sim. Ela foi pro quarto que eu tava, a gente ficou lá até dor do de cabeça. Tipo, a gente, a gente ficou muito tempo pra poder ficar como a gente queria. Entendi. Aí a gente ficou mandando o áudio pro, pro nosso produtor musical, ele, ah, ficou legal. vão descansar, que amanhã no palco vocês passam e. O, o diretor do programa vai dizer se tiver alguma coisa pra fazer e tal. A gente foi. Mas é, é falta, porque é uma passada só. Porra. No palco. É uma. Tanto nas as cegas, que é a blind, como, como nessa. Você vai, passa uma vez, vê o microfone. Acabou. Acabou. Ixi. No outro dia você vai fazer a, gravando. Caralho, velho. É muito punk. Mas a gente conhece o palco antes, assim. Dá um alíviozinho. Porque imagina você entrar pela primeira vez naquele é. palco lindo, você quer e vai cantar já valendo. É, é. A gente conhece o palco antes. O palco da batalha é muito lindo. O ringue, assim, mudando de cor. Eu fiquei hipnotizada lá dentro. Eu fiquei, meu Deus, esse estúdio, o que é isso? É bonito mesmo. Eu fiquei, minha nossa, tá parecendo o um estúdio dos Estados Unidos. tipo eu Fiquei louca <laughs> lá dentro. <laughs> Mas é muito bonito. Aí o diretor chamou a gente e fez a ah, vocês se posicionam assim. Que tal que na hora que vocês cantem isso vocês se cruzem? Ele deu umas ideias pra gente e disse, bora passar? A gente passou. Aí ele disse, pronto, pra, pra, pra mim fechou. Aí o outro lá falou, o outro falou, okay, ok, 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 de umas quatro pessoas, a gente saiu e foi embora. Assim, Aí a gente passou no hotel de novo assim, umas duas vezes e depois a gente disse: quer saber, vamos descansar. Tem hora que você só quer, né? Vamos descansar, é... que ninguém aguenta mais, sei o quê. Aí a gente ficou lá por baixo e depois subiu pra dormir, porque realmente não você fica esgotado lá. Caramba, velho. É o dia todinho eu dessa tô função. Eu morrendo de vontade de fazer xixi aqui, Vai? eu vou, mas é porque eu quero perguntar uma coisa pra eu não esquecer. <laughs> e Carlos Filho, velho. O que, é que tu achou? Carlos Filho é. Porque foi. Eu tô dizendo assim, ele eu achei incrível. Uhum. Ele continuou lá, só que depois saiu, nem participou do negócio porque testou alguma gripe. Eu achei fo fogo, né? Assim, pra eu palavra. Eu triste demais. Eu fiquei pô. triste por ele porque ele também ficou surpreso. Fogo. Ele tava pô. se arrumando pra ir. Caramba, é. eu... Caramba, pô. Carlos Céu. Filho é um cara massa, tá? Eu fiz amizade com ele, a gente se conheceu no, no voo de ida. No voo de ida, tinha um menino toda hora indo com a gente, indo com a gente. É porque teve Bela e Brito também, que também é foi daqui. Belly, Belly, e foi Belly, E Bela é minha amiga também. A gente junto... já conhecia ela? Já. A gente foi juntas no mesmo grupo, no mesmo <laughs> ela dia. É doida, né? Ela é dia, né? Ela é maravilhosa, muito minha amiga. E tipo assim, quando eu descobri que ela passou também, e era grupo 1 também, a gente tava sempre nos mesmos grupos, eu falei, não acredito que a gente vai viajar junta, pô. Aí a gente viajou junta. Ela gravou o mesmo dia que eu e tudo mais. Né? Foda. Aí, tipo, tava eu e Belly no aeroporto. Quando a gente via um menino de verde toda hora atrás da gente, indo para onde a gente ia. E olhando, sei lá, na hora que era para procurar o motorista que ia buscar no aeroporto, ele também tava procurando. Aí eu perguntei, ô oh, licença, tu tá indo também É pra um negócio? Porque eu não podia falar, né? <laughs> ah, sim. Aí ele, é. Aí a gente conversou no aeroporto, fez avisado logo ali tomou um café juntos porque ele é viciado em café <laughs> ele a gente tomou um café juntos lá e fez amizade e aí foi todas as vezes que a gente ia a gente ia junto né porque botavam as pessoas de Recife para ir no mesmo voo né sim sim aí a gente fez amizade eu acho que com o Carlos foi uma trajetória muito bonita né muito ele é muito de interpretar né muito, é... a voz dele é linda muito fácil de sair assim canta qualquer sim. coisa ele é muito ele é um intérprete muito bom e eu acho que o que aconteceu com ele eu não posso dizer que foi injusto nem nada do tipo porque eu acho que também essa gripe nova ninguém conhecia ninguém estava sabendo muito bem como é que ela o que como ia ser. mas foi o quê eu pensei que que, que, que se testasse Covid, obviamente não no ia contrato rolar. da gente tinha dizendo que se tivesse positivo para Covid, era desclassificado mas não tinha não gripe não tinha nova. outras gripes mas quando começou a se falar dessa influência, que ela era forte, que ela se espalhava, que deixava a pessoa mal de... uma semana de cama, acharam perigoso. Caralho, cara. Acharam perigoso. Eu posso falar. Eu acho que foi fuleragem isso que fizeram com Eu não, pa... eu não, sou... tudo bem, não tudo posso bem, falar sobre isso, mas... É? Esse papinho dessa galera da Globo de dizer, pô, velho, é, tá, porque agora tem, tem uma gripe nova e o cara não vai participar. Porra, dava para ter feito... Ele disse que se sentia bem tem milhões e milhões de possibilidades de trazer ele para se apresentar lá, como já fizeram com outros artistas, como agora no Big Brother, isolar alguns para depois entrar. E eu é, fiquei porra. na mágoa, é na tipo mágoa assim. mesmo. Como se fizesse era, isso contigo, eu ia ficar doido. Porque, vê, eu te conheço há tanto tempo, eu vejo tu, tua história há tanto tempo, quanto que tu lutou para isso tudo, e de repente, não foi numa batalha, uhum. mesmo eu achando que era para tu ter passado, mas não uhum. foi uma batalha. Foi simplesmente assim, ah, não vai não. Por quê? Testou. O quê? Covid? Não. Uma gripe nova. Que gripe é essa? Que depois tava todo mundo. É, eu Achei sei. Toleragem. Pelo que eu soube, até onde eu soube, três pessoas foram desclassificadas na semifinal. Foi. Era ao vivo. Foi. Ou seja, tava se arrumando pra cantar ao vivo Caramba, nesse dia. Ai, negócio Porra, triste. E eu lembro dele de, de, de duas da tarde, botando lá no, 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 no Story, tipo. Oh, hoje, minha gente, prepara que a votação do time Lulu começa quando o time Lulu começar. Aí, quando foi. Aí eu disse, eu, eu tava com um pouquinho de dor de cabeça no meu quarto esse dia. Aí eu disse, pai, quando for Carlos, tu me chama para assistir. Que eu quero assistir Carlos. Aí ele tá. Aí o pai deu um grito da sala. Já tá, Do que foi? <laughs> aí ele, cadê o menino Carlos? Aí eu, como assim, cadê? Como assim, cadê? Aí eu fui pro Instagram correndo. Aí tipo, quando o programa começou, que Andreia Marx anunciou isso, ele já postou aquele, aquele vídeo, vídeo. foi. Avisando. Viu, vídeo. Aí eu fiquei triste. Ficou, demais, o grupo caramba. da gente ficou um bah fa, fa. a gente não sabe o que é. aconteceu tipo a gente não pode eu não posso dizer foi fulaite porque eu não sei eu não sei o que aconteceu eu acho puta de uma fuleiragem <laughs> que fizeram com o pobre do Carlos o menino tinha tudo para estar longe Lulu Fá. fez uma homenagem da porra ele... É, mas ele, ele, ele vai aí ele tá construindo coisas e ele vai mas ainda ele também é do teatro ele, Dá pra né, que ele ele não é... é cantor mesmo ele é musicista né é. ele toca acho que todos os instrumentos assim por canta também ele tem muita coisa e o que fazer. tu falou né ele é um intérprete do canal intérprete véio. também é muito bom velho. A, a forma dele se, se apresentar no palco também porra é ele é vai fazer bom. muita coisa eu tenho certeza que ele vai fazer muita coisa boa. eu fiquei na água eu vou embora fazer xí tá. pensando na água com carlos filho ah tá, eu vou beber uma aguinha. <laughs> <laughs> vai lá velho agora essa, essa Só mais uma pergunta desse negócio de Carlos. O dele foi, foi no ao vivo também? foi Ele, tá, ele tava Já na ele sem... tava no ao vivo. Ele tava na semifinal. É, porque o ao vivo esse ano foi só semi e final. Foi. foi. Né? Eu lembro. Ele chegou até a semifinal, mano. Porra, faltava muito pouco, velho. Caramba. Que foi. Lou... Que loucura, ué. Foi fogo. Eu tô acompanhando aqui agora quem tá me assistindo. É. O pessoal mandando uma, um. Um beijo aqui pra mim, minha gente, obrigada, meus amigos que estão assistindo, minha família. Agora me diz uma coisa. Independente do. Pô, foi feito a gente tá falando. Não, você não precisa necessariamente ganhar o, o The Voice ou o Big Brother, qualquer tipo de reality, uhum. para conseguir fazer um trampolim nisso. E a gente. Eu, eu gosto de ver, acho que eu gosto de pesquisar, eu vejo exemplos de pessoas. Que ficaram famosos na música, depois de realities assim. Tem vários exemplos assim, né? Tiaguinho foi um, de, foi um desses, né? Que ele fez, ele participou de um reality das antigas. Fama, ficou... não foi? Foi, das antigas, no começo dos anos 2000. Eu acho que tu era muito pequeno. É, mas eu só vi isso no Google. Eu só vi isso no Google. Eu, não eu era pequena também, mas eu me lembro do Fama. Mas tu assistiu, tu acompanhou? Acompanhava... Sem acompanhar. Mas tu, tipo, tu, ah, então tu me lembra? Me lembro de ter visto na TV, sim. Tu, tu lembra, mas tu lembra de Tiaguinho não, no programa? Não, Tiaguinho não, eu lembro de Maringa Lali lá. Ah, então. Que também foi de lá. Sim, tem vários, assim. Mas de Tiaguinho eu não lembro especificamente. E, não lembrava. Velho, pra, tu acha que. Tu, tudo depende também de, de qual é o seu perfil e o. o o tipo de música que você canta e tal, mas tu acha que um, um artista que saiu agora, por exemplo, do The Voice, hum. qual a melhor estratégia pra ele para ele saber utilizar disso? Porque eu vejo vários caminhos. Tem artistas que, que, por exemplo, já buscam logo tentar fazer covers, tem outro que buscam músicas autorais. Pô. É uma coisa, é uma coisa que nem eu consigo te responder, porque eu tô sem saber. É, porra. É, Entendeu? É né? Tipo assim, eu, eu saí do The Voice agora, é recente ainda, muitas pessoas me me viram lá e lembram de mim de lá. Outras me conheciam já, outras me conheceram a partir de lá. E eu não sei o que fazer. Tipo assim, é, eu tô, tô traçando projetos, né? Quero lançar música, também quero postar cover. Você falou dessas duas coisas. Eu acho que uma tem nada a ver com a outra. Sim. No você mundo pode fazer, digital. Para fazer as duas simultâneas. É, né? Eu quero chegar um tempo que eu não preciso gravar cover mais, assim. Que eu tenho tanta música que eu canto as minhas músicas e pronto. Mas eu sempre vou estar postando um negocinho um, um, que eu gosto, né? De cantar a música das outras pessoas. Eu também sou intérprete. Então, é, é, é como eu te falei, não sei qual é o, o que fazer agora, se eu me mudo. Sim. Eu é ia isso. me mudar agora. Eu já, ó, hoje é janeiro. Eu ia agora em março para São Paulo. De vez, assim? De vez. Só que aconteceram outras coisas, coisas de saúde e tal, que eu vou ter que ficar. Entendeu? E, mas, por exemplo, tu tava falando aqui pra gente que no teu Instagram, tu, tu, tu vai. O que tu vai. Quais são tuas metas para 2022? É planejar um Instagram mais constante, assim, né? Com conteúdo, tentar Sim. trazer mais vídeos e tal. É. Pra tentar aproveitar um pouco dessa imagem, né, que o The Voice uhum. que tu conseguiu fazer. Porra, velho, é, é complicado, é muito complicado que você não tem uma. Um, é. Você não consegue ter um, um caminho certo, né? Você... Tipo, eu não sei se, se eu vou buscar a ajuda de alguém que trabalhe com isso para trabalhar comigo um tempo, para eu testar, para me orientar. Ou, mas assim, uma coisa eu tenho certeza. Eu vou focar em conteúdo. No Instagram, Sim. tanto conteúdo de outro... Eu, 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 eu gosto de fazer conteúdo sobre outras coisas também. Tipo, dia a dia, maquiagem. Eu sou influencer também, eu trabalho com algumas marcas. Faço público algumas marcas e pretendo aumentar, Sim. né? Fazer mais, que eu gosto também desse, desse mundo. É, é. e é, quero continuar fazendo meus covers, mas assim não vou, não pretendo mais postar nada muito caseiro. Se assim, eu quero postar coisas de qualidade agora, a partir de agora, sim, sim. né? Fazer coisas novas, muitas parcerias com pessoas que a toparem que eu acho que é legal acrescenta. E as minhas músicas estão vindo aí também, sim, né? O problema é a estratégia que a gente vai fazer de divulgação para elas, né? para poder dar certo alguma. Uhum. É, mas isso mas também vai variar de artista pra artista, né? Exatamente. Que a gente às vezes pode. Bo... Ó, por exemplo, eu posso lançar uma música que vai flopar por um tempinho. De... Aí do nada alguém vai achar ela no TikTok, vai dançar ela. Hum. E vai bombar minha música. É. Várias músicas bombaram assim. Porque alguém fez dancinha no TikTok. Tem... É o um exemplo que eu tô dando de música que você não pensa que vai estourar a história, porque alguém dançou no TikTok. Alguém tipo Vanessa Lopes, que é. Uma... Aqui Recifense também. Sim, é. sim. E hoje ela tá estourada, sei lá, 20 milhões no TikTok e quase 10 no Instagram. É. Tanto é que ela precisou sair daqui. Ela tá com o apartamento em São Paulo, né? Fica lá e cá. Mas ela é um grande exemplo de pegar uma música. Ela pega um monte de brega funk daqui é. que não é famoso. E História. ela explode o brega funk da pessoa. É um História. exemplo que eu tô dando. E tem muita música que hoje em dia, parece que já, já lança a música com a dancinha, né? É. E já... Pensando já em ter uma dança, espaço para uma dança, né? Tem artista que tá fazendo a música já pensando pro TikTok mesmo, pô. É. Tem música curtinha para TikTok é. já hoje em dia. É. Eu Exatamente. acho isso muito louco. Véio. Eu é muito ainda louco. não tô no patamar porque eu tô fazendo a música seguindo o meu estilo e tudo mais. Mas eu digo, a, a, vai que acontece isso, né? Tipo assim, eu é. boto uma mais dançante e alguém inventa uma dança, a música história, é um exemplo Sim. que eu tô dando. Tu escuta o quê, hein? O que é que tu gosta de ouvir? Eu tu? sou louca, velho. Se você é vê gente... minha playlist, você vai rir muito. Mas eu escuto de tudo. Eu escudo e tudo, mas assim, eu gosto de cantar jazz, blues. Tua maior influência, né? Pop pra, e rock. Pra... É, minha maior influência, com certeza, é o RB e o pop. Sim. Eu, quando eu era, meus 13 anos, 14, eu nunca fui emo, assim, por Sim. exemplo. Eu gostava de. Eu gostava de NX0 porque. Causa... Eu gostava de NX0. Eu, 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 eu vou fazer uma revelação aqui. Eu gostava de nc Cisero por causa de G Rocha, que é o um guitarrista. Sim, eu né? sei. Porque eu era apaixonada e eu ainda sou, né? Eu gosto. Ainda, acha... ainda é? Não, tipo assim, ainda acho ele maravilhoso. <laughs> Não. Eu nunca falei com Te ele. Amou Inclusive, eu falei com ele um dia no House, velho. Caralho. Eu tive a oportunidade de cantar uma vez pra ele no Clubhouse, mas é ainda uma coisa que, é, que puxa da época de amor platônico. Sim, sim. Eu era. Eu, eu, eu cagava pra um show mesmo, a Mas verdade. era pra ver o cara. Era pra ver ele. Sim. Então, é um exemplo. Eu nunca fui emo, eu gostava de Britney Spears, eu gostava de, de, de Destiny's Child, Beyoncé... Tu gosta do pop, é que eu tô J -Lo, Eu gostava disso. Aí, quando a Anitta apareceu, eu fiz, finalmente, alguém no Brasil me é. entendeu. Aí eu, louca, aí, eu fiquei louca, eu escutei muito a Anitta, aí veio todo... Hoje, minhas referências no Brasil, eu tenho várias assim, mas eu digo, Gloria Groove, ela é sinistra, muito boa. Ele é A própria Anitta continua sendo uma... A gente nossa. fez paródia, né? <laughs> é, A gente foi nossa primeira paródia. Foi o show das Poderosas, né? Fionita foi. foi. Bombou, não foi, foi? Na época. Foi com a Maga que fez a atuação. Foi, velho. É, Amanda Maga. É. Pronto, a primeira vez que a gente trabalhou, eu e os meninos, foi lá, fazendo paródia. essa paródia da, do show das Poderosas. E eu é. lembro que você falou assim no dia, ó, oh, tá aqui a letra. Aí tu fizesse tu todo nervoso, né? Agoniado. <laughs> Aí tu. Grava aí, qualquer coisa já cortando, vai fazendo... Aí eu lembro que a gente fez, acho que, tipo, uma vez só. E ficou bom. Foi. Ai, tu por mim foi, por mim foi. Agonia do caralho. Ai, eu... Quem Ai, eu... conhece sabe como é. Ai, eu pra Alecrim. Alecrim tem que gravar de novo. Ele. Se ele tá dizendo que foi, foi. Eu me lembro disso, como se fosse Agora teve tem... outro. Já te, teve, teve... outra parada de Anitta teve também, né? Ah, te, a última Anitta. foi a da Barata, pô. Então, de Anitta ah. também. Qual era aquela? Vai, malandra. Vai, malandra. Eu fiz essa? Fez. E foi, foi com a Maga também que fez. Vai, foi, a, foi a última que a gente gravou a gente gravou umas três, não? Eu me lembro dessas duas de Anitta. Essas duas eu lembro, mas teve outra que não era Anitta. É. Ah, já sei. É aquela que era Pablo Vittar e Anitta na sua cara. Ah, a gente gravou. Essa foi, pronto. Então já tem três. Três Com de Anitta. Anitta. É. Três de Anitta. É. é. Mas eu ah, acho isso. que ela cantou é outra. Anitta de Recife. É. <laughs> mas aí depois a Anitta também, né? Mudou o foco dela. Foi. Internacional toda. É. Tá na área No reggaeton também. É. Deu uma reggaetonizada. É. Latino na América. É, exatamente, mas é muita história, viu? Eu queria mudar um pouquinho a vibe Sim. do assunto, mas eu acho que pra gente não deixar o tempo estender tanto e a gente não tocar nesse assunto. Oh. Eu ia falar sobre tua, tua infância, hum. queria saber de colégio, tudo. Aí agora, no início do podcast, tu hum. já disse que tem história para contar, que tu teve bronca por lá. <laughs> o que foi que tu viveu no teu colégio, assim, pra gente entender? Porque o colégio é. Que a gente vive muito no colégio é que é a base que constrói o que a gente é velho Na nossa infância nossa vivência então me diz aí qual foi o rolo que tu teve no colégio <laughs> o rolo o bo é, é, depois eu conto no final eu quero saber isso aí é porque foi assim na verdade é, o colégio nunca vai ser uma referência boa para mim é? não foi bom não foi só foi bom quando eu porque foi assim eu passei de, de... De pequenininha, sei lá, alfabetização até oitava série em um canto só. Uhum. Aí essa época é a época que eu digo de maior de colégio que eu tenho de referência. Uhum. Porque depois eu só fiz o primeiro ano e parei. Então as pessoas que eu conheci no, no meu ensino médio, que foi em outro colégio, aí eu tenho essas amizades até hoje, graças a Deus. Muitas delas. Mas o que eu tenho de referência de colégio é essa parte, né? Realmente eu não sei, não sei por quê. Acho que um por besteira, porque naquela época a gente... Né? Não tinha nessas né, questões essas militâncias que a gente tem hoje quanto o já não tinha essas coisas antigamente ah, pelo menos a gente entendeu o que era né antigamente era malvado o povo é. mal mesmo é. era mal o povo então assim o que é que aconteceu comigo não sei porque desde a alfabetização se comigo Eu era gordinha normal usei aparelho mas assim o um aparelho que eu, eu, eu fico tentando pensar o que era pra poder dizer. entender né é. o que é que era que era diferente as pessoas zoarem. Só que eu nunca tive voz pra fazer. Cala a boca, vai se lascar. Não, eu ficava chorando. Aí o bullying começou. Eu solte. ficava ah. chorando, eu ficava mal e eu engolia e voltava pra casa. Não contava pra pai e mãe Eita, do jeito que é a Não, cont... tá mas não contava nem a pau. Contava assim eles sabiam que eu tinha uns problemas lá e cá. Mas o, o, os fatos mesmo que, que aconteciam, eu não contava não, porque eu tinha medo deles ir na escola. E acaba piorando, né? E aí o né, vezes... pessoal saber. Aí vai dizer, eita, chamou os pais, não sim, sei quê. Sim. É, ó, era um inferno. Que inferno, que inferno. Aí peste. era <risos> <risos> uma peste. Aí, basicamente, o que aconteceu na escola foi muito bullying comigo. Mesmo assim. Eu era... A, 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 era assim, a, tinha galera que tava é, disposta a acordar no dia pra ir pro colégio fazer bullying comigo. Caramba. Tinha galera que tava pronto pra acordar no dia e pensar o que, é que eu vou fazer hoje pra, pra retar Isabelle. O que, é que eu vou fazer hoje? Que tipo de bullying assim? Tu passa? Ah, velho, eu vou contar. Não tô Conta. nem aí. Hoje em dia eu falo rindo, graças a Deus. Eu tô batendo no microfone. Velho, <laughs> já aconteceu muita coisa, mas era, era bullying assim, dos meninos fazerem rodinha para ficar falando coisas pejorativas para mim. Na, em, em cima de tu assim? Na no intervalo da aula, em cima de mim. É tipo assim, uma vez eu lembro que é, eu, eu me lembro que na eu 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 quebrei o braço uma vez e escrever um monte de merda que quiser eu vou assinar mas quando vê escreveu a merda não sei se então, isso é um exemplo que eu tô dizendo assim Sim. mas eu me lembro de outra coisa também eu me lembro de era meu aniversário, eu lembro que os meninos eles juntaram para. É porque acho que essa era pré-adolescência. Era tipo assim, quinta série. É pior. Pra sexta, vez. não me lembro. É, é... o de maior demônio que tem, só as é, é, tipo, 13 anos. Oxi. Aí eu me lembro que os meninos pegaram e me deram a coisa mais vergonhosa da minha vida, me deram um sutiã, porque eu não usava sutiã. Hum, e todas as meninas já usavam sutiã. E eu usava a farda normal, porque véio, eu tinha 13 anos, eu nem tinha menstruado. Nem pensava. E tipo assim, muitas meninas já tinham <laughs> mexido, já tinham os peitos já, e não sei o que, e sutiã. E eu nunca nem tinha pensado em ir pra escola de sutiã. Uhum. Aí Ai. me deram sutiã. Claro que eu nem lembro o que eu fiz com esse sutiã, dei fim, né? Eu fui pra casa com ele. Mas eu pedi a minha mãe, mãe, compra um top para mim depois disso. Uhum. Aí eu ia com um topzinho, tipo, esse é um exemplo. Fizeram isso para me zoar. Tá ligado? Isso foi um exemplo. Outro exemplo. Jogaram, é, é, tinha aquelas escovas que a gente dava no cabelo pra alisar. Uhum. Eu fiz uma uma vez, fiquei super feliz que eu tinha feito, que era aquelas que é progressiva. Sim. Eu, eu fiz pro meu cabelo, ele é meio, meio ondulado, normal. Não, ele é liso, mas ele é meio, tipo, com frizz, ele fica meio cheio, tem volume. E essa escova, ele deixava ele liso, tipo, chapa, tipo o teu. Uhum. Tá. Liso, precisando, <laughs> liso natural. ele tá, meio, tá meio, meio acabadinho aí, né? Não, um liso maltratado. que você não faz nada e ele é liso. Um liso de índio, vamos dizer assim. Hum. aí eu fiz essa escova a sorte é que eu sempre fui vaidosa tipo assim mesmo que o povo me zoasse eu ia com brinco para escola eu ia eu pintava o cabelo fazia mecha eu, eu nunca deixei de se cuidar eu, e nunca pensei falou... em tipo coisas horríveis tipo ah, vou morrer não sei eu nunca pensei nisso nunca tivesse esses pensamentos só não era agradável estar lá não era trabalho. agradável estar lá e eu tinha um amigo ou outro, provavelmente que sofria bullying também. Uhum. Era a mesma galera. É, é assim mesmo. Aí, esse dia, eu fiz essa escova e não podia molhar. Isso, isso era, tipo, uma febre entre as meninas, na época. Não podia molhar nos dois primeiros dias. Aí, no dia que eu fui, eu as meninas elogiaram, de mentira, né? Tipo assim, óbvio que elas não estavam falando a verdade, tipo, falaram para me zoar. E elas foram correndo até mim com um monte de copo d'água e jogaram. Caraca. É um exemplo de bullying. Um exemplo de bullying, tipo assim, não só falado, bullying de ação. É. Me prenderam no banheiro do ginásio, eu morria de medo do banheiro do ginásio. Me prenderam lá, tipo assim, foda mesmo, de noite, depois do basquete. Tu estudaste aonde? No São Luís? No São Luís. <laughs> meu amor e meu respeito pelo São Luís, o São Luís era incrível. Todos os profissionais de lá era o que me fazia pa passar meu tempo, assim, era os coordenadores, o pessoal da cantina. Eu era amiga de todos os funcionários, mas os alunos, meu, meu Deus do céu, e era, o louco, difícil, o louco era difícil. Era difícil. Era difícil. Eu tô contando algumas situações. Essa do banheiro, pra mim, foi uma das piores, porque eu tinha medo uhum. de coisa de terror. E, e, e tinha história de terror. Sempre tem, né? História de terror no colégio. É, tem, tinha várias. história de terror. Era esse o banheiro do, da história. Era esse o banheiro que foi uma é. família assassinada lá. É, tá ligado como é? Aí me prenderam nesse banheiro, as meninas, todas. Que engraçado tu falando isso quando tu fala bullying, eu penso logo em menino. Eu... Menina e menino. Menina e todo também, mundo. Né? Menina, um monte de menina. Agora. Eu vou contar um fato curioso sobre bullying. É. Isso passou, isso aconteceu quando eu tinha 13 anos. Vamos dar um exemplo. Quando comecei a ficar mais velha e comecei a aparecer nas minhas redes, cantando, um monte de gente veio falar comigo dessa época. Ah. Vamos dizer que no... 90, não. 85% dessas pessoas hoje já me pediram desculpa. Uhum. Tem gente que até hoje me encontra e faz, puta que pariu, desculpa. Eu tu falando palavrão, não tem problema. Né? Ah. A gente. É... Desculpa, Belle, é, aquela época ela era muito donzela, não sei o quê. Aí teve gente que veio fazer isso. Eu com 20 anos, eu com 22, eu com 24, até hoje. E teu sentimento? Meu sentimento é de tranquilidade. Ok, isso alguns é eu sou até amiga. Eu tenho uma amiga, não vou citar o nome dela aqui, não, que ela pode não <risos> gostar. <risos> ah, Mas eu tenho uma amiga do meu círculo de amigas que me zoava, velho. Me certo. zoava e ela é minha amiga, a gente já viajou junto, ela é minha amiga. Sim. E eu não tenho problema nenhum com isso. Ela pediu desculpa, ela reconheceu que era uma besteira, que ela não sabia o que ela estava fazendo. Agora, não é, le... não é legal, não é uma coisa legal. Mas a gente precisa aprender. Precisa véio. falar sobre isso mais, é. porque ainda acontece. Eu acho que acontece menos. É, porque justamente porque está é. se falando sobre isso. É. Né? E o mais louco que eu fico pensando é que... Estava conversando com meus amigos. Tipo, quando você é pirra é você parar para perceber o quanto isso é problemático... Tenta pensar no colégio para uma criança. Tipo, hoje a gente tá aqui. Uhum. Aí são, são as pessoas que trabalham. Então, eu trabalho aqui, tô aqui. Aí eu te conheço, vou para um canto. Aí, pô, vou para um final de semana e, e vou para um baile. Tipo, você tem várias networks e várias pessoas que você conhece, né? Uhum. Só que no colégio, a sua vida é aquilo ali, né? Você, criança, você não sai de casa. Você não vai para outro lugar, Você tá ali no colégio de segunda a sexta, no final de semana, tá com seus pais. Então, tipo, a, o, o colégio. É, vamos dizer, é o protótipo de sociedade para você. Você aprende a viver em sociedade é. É ali. Então, tipo assim, no colégio, uma. Vamos dizer. O, o, o menino que quer ser descolado, ele. É tipo, aquilo ali é a sociedade. Tipo, para ele que tá, ele quer ser descolado no colégio, é como se ele quisesse ser descolar, descolado na sociedade. O menino que quer ser famosinho no colégio, é como se ele quisesse ser famosinho na sociedade, tá ligado? Exatamente. A menina que quer ser, tipo, a menina bonita do colégio, quer ser a, a uhum. vaidosa e tal, tipo, ela tá vendo tipo, vamos dizer, é como se para ela o mundo, né? o mundo dela no colégio, o mundo dos meninos lá, estão dizendo, olhando pra ela, nossa, ela é muito bonita, eu gosto dela, tipo, uhum. sabe? Então, tipo, aquele, tipo, o menino estudioso, o nerd, tipo, é a referência. De estudioso, eu quero ser a referência desse colégio como a pessoa mais estudiosa. Então, tipo, você tá dentro daquela sociedade. Então, se você é uma pessoa que tá lá e sofre aquilo diariamente, é meio que você não tem saída, né? Você tem aquilo todo saída. dia. É foda. É, e tá o aliado? que aconteceu comigo, foi que eu fico pensando, né? Hoje em dia, assim, como é que eu, daquele jeito, insegura, que me fizeram insegura, medrosa, tive medos e, e muitos traumas e medos durante muitos anos por causa da escola. Tipo assim, eu não sei se foi por conta desse dia do banheiro. Não sei. Mas eu tive medo de elevador do nada. Hum. Do nada me apareceu um medo de elevador. Eu não sei quantos anos eu tinha. Quinze? E eu fiquei até quase os vinte e um, dois, com medo de elevador sem entrar no elevador. Eu... Teve um dia que eu decidi encarar. Eu fiz eu não vou mas passar o som adulta. Que ridículo isso. Eu vou parar agora. Aí teve um dia que eu fiz, eu vou parar agora com esse medo. Eu entrei no lavador sozinho, tipo, nunca mais tive medo. Uhum. Mas eu passei anos com medo, trauma da bexiga. Eu não sei se foi por causa tu da. Tu ia de escada? Eu ia, velho. Até o é, Dress mandar. Porque eu já fui por 27. Caralho. Minha Caramba. família deve estar tá morrendo mas, de rir. Mas é porque é verdade, minha gente. Eu não sei, esses medos, traumas e coisas inseguras. Eu fico pensando, voltando ao pensamento que eu tava antes. Uhum. Como é que eu me tornei cantora, né? Uhum. Que eu consegui me expor. Porque demorou. Porque nessa época que eu era zoada, eu já cantava já. Escondido. Ah, porra. Uhum. E escondido até dos meus pais, que eu tinha medo de cantar pros meus pais também. Meu avô me oferecia dinheiro. Ele fazia, eu dou 100 reais se você cantar. Uhum. Aí eu fazia, eu não vou cantar, não. Não vou cantar. E 100 reais na minha época era dois mil reais, né? É, hoje. É demais. Então, assim, eu fazia, eu não vou cantar. Eu ficava com medo de vergonha. Eu acho que quando eu comecei a cantar, foi quando? Apostar, assim, alguma coisa. Quando eu. Criei coragem do nada, assim com os. Na época do Vine ali? Na época do Vine eu tinha os meus 16, acho que com 15 pra 16 eu disse, eu comecei no YouTube assim, eu postava um coverzinho, não sei Aí não tinha mais o povo do colégio. Foi na época que tu trocou de colégio? Colégio de ensino médio? Quando eu troquei de colégio de ensino médio, aí eu conheci pessoas mais musicais. Olha aí. Hum. Eu conheci pessoas que me incentivaram. Tá, como faz a diferença, porque justamente trocou você da tá sociedade. Preso. Você é. tá preso naquela sociedade, é. porque aquilo é o seu mundo, velho. É. é foda. Mas mesmo assim eu não boto o colégio muito como referência. Tipo, teve um amigo e outro amigo que hoje são até hoje. Mas eu digo assim, depois que eu me libertei da escola, que eu fiz, eu vou fazer faculdade agora, eu conheci conhecer pessoas que estão contra a cabeça. Só que aí eu comecei a sair mais da bolha. Mas a questão é tu ter tirado o peso das costas daquele colégio, né? É, eu tirei. Daquela turma, no caso. Tirei, eu achei que não ia passar. Uhum. Mas também tem muitas coisas que aconteceram pra eu ir desabrochando, né? Desse medo, dessa insegurança, né? Até a, a, a minha perda de peso, né? Perca ou perda, não sei se estou falando é, a palavra certa. Acho que é perda mesmo. É, a minha perda de peso muito grande que eu tive. Eu tive uma perda de peso de 50 quilos. Então, assim, é do nada eu perdi 50 quilos, assim, porque eu fiz uma cirurgia bariátrica. que foi assim: eu tive é, meus momentos, tive é, minhas seguranças. E eu fui deixando, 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 engordar, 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 até chegar no limite que estava me atrapalhando. No meu dia a dia de ir para faculdade e de... eu estava eu numa fase que eu estava estagiando uhum. de tarde indo para faculdade de manhã e indo cantar de noite Ixi. e tinham um dias que eu ia para para maragogi e voltava eu estava ficando muito cansada tipo assim eu... e o meu peso eu tava com cento e não sei quantos quilos morrendo e preocupada e já pens... e já vendo uma possível carreira na frente com esse corpo eu pensando né não vai dar certo isso eu pensando na época. Eu não penso mais assim. Mas eu tava pensando na minha saúde, porque eu estava ficando cansada, ofegante, é. É, com dor nas costas. Eu ia cantar lá em Maragogi eu voltava amor, com as costas, parecia que eu tinha levado uma surra. Aí eu fiz, tem alguma coisa errada, preciso fazer alguma coisa, não estou conseguindo perder peso. Aí depois da minha perda de peso, eu procurei um cirurgião, eu fiz bariátrica, uhum. perdi 50 quilos. Aí foi que eu comecei a perceber que a autoestima, que a beleza, que as coisas não estão no corpo. Uhum. Não estão, entendeu? Eu passei por isso eu perdi peso também, não, não estão fiz cirurgia. No corpo. Mas eu também tenho a mesma sensação. Eu que. Eu, eu, assim, pra saúde é outra coisa, não tenho que negar. Não, eu tô falando que a minha saúde ficou protegida por assim. Meu médico falou: Pronto, Isabelle, você tá com 120 quilos, uhum. é, 19 anos, e você vai ter essa, essa e essa e essa doença daqui a 3, 4 anos. Então, minha situação foi a mesma. Você quer fazer isso, você quer fazer a bariátrica porque você é indicada. Uhum. Aí eu fiz, ai ah, meu Deus, vou fazer fazer Minha família primeiro ficou com medo, depois apoiou Aí eu fiz por saúde Primeiramente E pensava lá no fundo, ah, mas eu vou ficar magra Vou ficar mais bonita é, As pessoas vão gostar é. mais Eu vou arrumar paquera Ninguém me olhava, não sei que Eu ficava com essa imagem, quando eu emagreci eu vi que não tinha nada a ver Nada a ver Nada a ver, agora você cuidar da sua saúde É o mais importante, né é, é claro Quando eu emagreci eu sentia As mesmas frustrações as mesmas inseguranças. É porque tudo tá aqui, né? Aí eu fiquei, minha gente, esse negócio de corpo padrão e cada vez mais doentio nas redes sociais, de querer seguir um padrão e tudo mais. Agora mesmo, vou ter que refazer. É, é um assunto até que eu ia falar pra vocês aqui no podcast, que eu disse é tudo no início. Eu descobri, agora no fim do ano, eu tava ficando sempre com a garganta inflamada, com a garganta rouca, com a gengiva doendo. Aí fazia teste COVID, não era COVID, aí fazia. É... É, teste de, de gripe, não era gripe. E sem, sem saber se isso. ia fazer uma plástica. Uhum. Porque eu fiz essa bariátrica há seis anos e meio. Então eu tenho, tinha direito de fazer reparadoras, né? A pele que fica e tal. Como eu perdi muito peso, eu ia fazer uma, uma plástica agora. Esse reparo é superficial, no caso? É lipo, é? Não, eu ia fazer um abdominoplastia na pele que ficou. E ia aproveitar a cirurgia para fazer uma lipo. Entendi, tirar entendi. algumas gorduras de alguns lugares para aproveitar mesmo. A cirurgia já estava tá lá mesmo. E aí, quando eu fui contar tá, com os exames prontos, assim, eu quis no, eu quis ir no gastro. Hum. Eu não fui é, é, mandada pelos meus cirurgiões plásticos para ir no gastro. Mas eu disse: eu vou no gastro, tem uma coisa errada. Tava sentindo? Tem uma coisa errada, tem uma coisa errada. Quando eu cheguei lá, descobri o grau gravíssimo de uma doença de gastrite. Caramba. Que o médico olhou para mim e fez: olha, Isabel, é o seguinte, ou você opera, refaz sua bariátrica para o outro método, porque a gente descobriu de uns anos para cá que o método que você fez. Ele dá refluxo, ele que dá gastrite. Entendeu? Então, pouquíssimas pessoas hoje em dia estão fazendo esse, esse método. Eu fiz há um tempo já. Aí eu disse, meu Deus, eu não acredito. Eu, eu, eu dizia para meu pai, para minha mãe, que eu preferia morrer do que fazer outra. Hum. Aí, quando eu descobri a gravidade da coisa, eu disse, meu Deus, tá bom, bora fazer. É. Que... Bora fazer, bora fazer. E eu vou fazer uma outra bariátrica. Tipo assim, nem preciso perder tanto peso. Claro, todo mundo engordou na pandemia, todo mundo, sei lá, fez alguma coisa por, por ansiedade. O meu caso foi bebida e comida. Tava bebendo sem ter controle, tava bebendo, tipo, dia de semana em casa, vendo uhum. live, uhum. bebendo um dia sim, um dia não, lá em casa, a gente pegando um hábito péssimo desse de bebida direto. Que eu não conseguia ainda, tipo, meio que me desvincular desse hábito depois que a pandemia meio que afrouxou. Uhum. Eu não consegui desvincular. Eu fiquei. Ainda arrumava, meio que motivo numa quarta-feira pra beber. É um exemplo. Isso não tá certo. Tem uma coisa errada aí, entendeu? E eu acho que essas coisas todas de comida e bebida e tudo. Elas é, aceleraram essa doença do meu esôfago é, ser notada tão, Entendi. tão gravemente, né? O médico disse que mesmo se eu não bebesse ou não comesse besteira, isso ia acontecer um dia. Por conta do método do arcariátrico. Ia acontecer. Só que eu vi logo e tá grave já. Que bom que tu foi atrás, né? É, aí as pessoas estão perguntando: por que, Beli, Você não tá marcando, você tá sumida após devós, era para você estar tá fazendo mil coisas, fazendo mil shows, minha GTA, eu estava programada. Pra montar um showzaço, para fazer até show em teatro. Tinha uma proposta pro Teatro Santo Isabel, tinha uma proposta para muita coisa, mas eu não posso agora, porque eu tenho que focar nisso. Sim. Na minha saúde. Exato. Entende? Até porque esse refluxo ele atrapalha é. as eu cordas estou... vocais, né? Eu é. fiz um show dia 23 de dezembro. Quando eu fiz esse show, que o show acabou, eu disse: tem uma coisa errada com a minha voz. Que a voz tá um pouco rouca. O que é isso? Não sei o que. Aí pensei mais cinco vezes que eu tava com Covid. Mil testes, foram os testes que eu fiz lá na Globo, né? Uhum. Todo dia, dois é. testes. Todo dia, um teste. E eu fiz tanto teste a vida, não vida, não vida. Aí eu ficava, oh, meu Deus, aí foi quando eu descobri. É, e, pô, isso é uma questão, não só pra sua saúde, uhum. como pra questão profissional, né? Que eu e o Gabriel tem. A gente é fã de, de um cantor, é do Falasque, uhum. do, do Heavy Metal, que ele quase perdeu a carreira dele por conta de um refluxo, velho. E sem saber. Teve outros ele artistas passou anos sem saber. tiveram outros artistas que tiveram isso ele, pô, ele passou anos sem saber ele fez, ele fez, vê, vê que história velho, ele teve que, na hora, no ele foi fazer o show dele no Rock in Rio ele nunca tinha cantado no Rock in Rio na época que ele foi fazendo Rock Rio, ele tava no auge do refluxo dele. Ele, ele cantou de uma forma... Bizarra. Bi, bizarra, assim. Ele virou meme, todo mundo tirando onda. Coitado. E como é que pode um cara que canta... Ele cantava um, uns tons muito altos, agudos, assim. E não aguentava, né? Tipo, rasgando e muito ruim. Virou meme. Só que ele não sabia o que era. Muita gente não sabe que não o é refluxo assim. chega à é, boca. É. é. Chega à corda vocal. E no meu caso, chegou à minha boca. Eu tive gengivite por causa disso. História, é. né, velho? Eu Entendeira, fiquei, meu Deus, véio. eu vou no dentista. Não tinha nada a ver com dentista. Tipo, loucura. Tipo, eu fiquei maluca agora, fim de ano. Dessa história daí, que ele cantou e foi um desastre, tem até um depoimento dele que ele diz assim, que chegou em casa nesse dia e ficou assim, o que é que tá acontecendo comigo? Meu instrumento de trabalho. O que Aí, é que tá é acontecendo um comigo? Pra... Foi, velho. E, e, foi, e eu... tava num, num ponto tão tão ruim que ele não sabia que ele foi um processo de anos. Eu acho que ele passou uns cinco anos para conseguir restaurar a voz dele procurar especialista. Foi doideira, pô. Eu acho que a última vez que eu cantei 100% foi ali no The Voice, Acho que Deus quis. Ela vai cantar Caralho, perfeito no The Voice. Foda, foda Ela vai cantar perfeito no The Voice, ela vai dar os agudos, ela vai fazer tudo, mas depois ela vai, vai passar por isso pra ela depois ficar 100% e começar do zero a estrada, entendeu? Então agora eu tô sem fazer muito show, tipo um voz e violão, de vez em quando eu tô conseguindo, porque como eu tô tomando muito remédio pra gastar e tudo, eu fico controlada. Fica ali, fico tudo de boa. Mas não dá pra, pra ficar com rotina de show. É, porque sana. vai forçar, vai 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 machucar, entendeu? Então a única solução que a gente encontrou foi essa re-reoperação, é, né? ser operar de novo a mesma coisa só que mudando o método, que aí vai ser a salvação de tudo, vou poder fazer tudo de novo normal, Deus né? Quiser. E é isso e aí e daí para frente quando passar o pós dessa cirurgia montar meus projetos, não sei se eu vou sair do Recife, não sei se eu vou ainda Talvez ir para outro é, país, eu não sei ainda, eu tô resolvendo. É. Eu acho que tem muita coisa para testar, né? Tô, tô nova ainda, graças a Deus. É. <laughs> né? Eu fico, e é isso. Eu fico pensando, enquanto eu tava falando aí agora, além de todo. de todo esse processo do. para. pós-cirúrgico, né? Que a, uhum. que a pessoa sofre. É, eu digo isso por, por passar por isso, não não com relação à cirurgia, mas para emagrecer ainda tem muito do das pessoas, né? Elas estão toda hora julgando teus atos e tudo que a gente vai fazer. Uhum. Então eu imagino que pelo fato até de tu tomar a decisão de fazer a cirurgia, tu deve ter escutado muita muita bosta também dos outros enchendo o saco, <laughs> às vezes dando pitaco, uma coisa que me incomoda muito. Assim eu sei que a intenção às vezes da vou dizer que da maioria sendo é, é, positivista Uhum. É, é a gente é ajudar, mas só quem vive, só quem sabe o dia a dia é a gente. Uhum. Então muitas vezes chega alguém e faz ah pô faz isso, faz aqui lá, pô isso aí é besteira ou isso aqui é e só a gente sente. Deram muito pitaco quando eu comecei a engordar um pouco da, depois de ter passado sei lá cinco anos com o mesmo corpo, uhum. um corpo aparentemente saudável. Eu comecei a engordar na pandemia e deram muito pitaco de lá e de cá assim. Claro. Sim. Tinha pitaco, é, crítica construtiva que era da minha mãe, cuidado, filha, tá bebendo muitas vezes, não sei o que, cuidado para não, é, regredir tudo que você conquistou, não sei o quê. E tinha o um pitaco tipo engordar, se não foi, Eu tava mais é. cheinha. É muito chato. É, mas... Tá mais cheinha, tu tava tão bem. Tu tava tão, é tão magrinha. Tava muitas tava pessoas falaram tava isso. <laughs> tu tava tão bem é foda é. falar assim, tu tava tão bem, tu tava tão magrinha, eu ia é. É muito invasivo, velho. As é. pessoas. Aí eu fazia minha gente. A cre... a, querendo ou não, dá gatilhos nas pe... na pessoa. É. Eu, eu, eu sou muito dessa era de. Eu acho massa esse negócio de, de você. Todos os corpos serem padrão. Uhum. Porque cada pessoa é diferente uma da outra, cada é. pessoa é bonita como é. Stop, foque na sua saúde: você tá bem, você tá saudável? Você tá se amando? Porque tem pessoa que quer, que, que quer emagrecer pra se amar mais. Só vou gostar de mim se eu perder um pouquinho. Aí a pessoa cria, melhor a autoestima. Tem pessoa que eu entendo que quer emagrecer por estética, porque vai se amar. Uhum. Mas se você, a partir do momento, quiser emagrecer para alguém, é. não existe, não. Pô. Não existe. Porra, e, e, não existe e justamente isso, que Tu tá dizendo assim: alguém chegar, tá mais cheinha, tu, tá, tu tá tão bem. Tipo assim, como tu fala, fala assim: eu não tô bem agora, não? E é? Quando eu era. Tô b... fazendo tudo aqui. Antes pô. da bariátrica, as pessoas falavam: tu tem um rosto tão bonito. <laughs> é foda isso também. Mas que rosto Aí começava de fininho, dizendo do rosto. <laughs> uhum. Daquela época da gente. Já vi esse tipo de coisa acontecer. Mas que rosto lindo, por que tu não perde um pezinho? tu não faz uma dieta, tu já fosse no vigilante do peso, tu já fosse no não sei o que lá não sei o que lá era, ó, era muito ruim e era tipo assim, uma coisa horrível que acontecia as meninas, eu acho que, a, que as mulheres gordas, com certeza vão se identificar mulheres gordas sofrem muito uma coisa que é assim você tá num lugar, numa balada numa festa, com suas amigas que podem ser magras ou gordas furda se não importa e chega uma pessoa que acha que só você é uma mulher gorda você está inválida. Hum. Chega em você para arrumar você para amiga dele. Para você arrumar alguma amiga sua para ele. Ah, sim. Isso acontece demais com mulheres gordas. E eu já sofri muitas vezes isso. Eu fazia, meu filho. Olha ela aqui. Você não tem boca, não? Uhum. <laughs> Mas pessoas que não te conheciam? A, a, amigos meus já fizeram isso. E eu reclamei disse que, eu não, que eu não era porta de nada. Isso machuca. É. Porque você na é balada... Você tá querendo ou não também para querer ali conhecer gente. E chegava um monte de menino e da gente, e a gente com esperança de que fosse falar ah, é alguma coisa, como é teu nome, não. Aí, como é o nome daquela tua amiga? Nem perguntava o nome. Entendi. Então, então são situações chatas que mulheres gordas passam. E não é para ser normalizado isso. Total. A gente é linda como a gente é. Se você cuide da sua saúde, em primeiro lugar, mas ame quem você é. Se você não tá amando como você tá agora, mude para você ficar bem, confortável com você mesma. Mas essas coisas não podem mais ser normais. Né? Tô, não tá. pode mais ser normal. E eu vou lutar junto a, a, a essa causa sempre, assim, que é o body positive, né? Body positive que, que, que fala. Que é as mulheres, os sais e as gordas que estão maravilhosas de saúde, que estão se achando maravilhosas e que, que são maravilhosas. E que podem decidir é, o que quiserem. Exatamente. E fazer... e não hum. existe isso mais. A, a gordofobia é muito foda, é muito grande. E até a gente, pessoas que emagrecem muito. Hum. É, é, a, a gente é acusado de, de ser gordofóbico porque a gente perdeu peso. Uhum. Eu já fui acusada de ser gordofóbica de alguns postos que eu fazia de antes e depois. Uhum. Pessoas chegavam para mim no, no privado e faziam... Você não acha gordofóbico o posto post que você fez e tal? Aí eu ficava confusa. Depois, vê que loucura. Tipo assim... Não, é, as pessoas... Muitas já me julgaram de gordofóbico porque eu tava falando do meu emagrecimento. Uhum. Mas aí também não é assim. Não. Tá entendendo? É, você tá falando do um processo que, como a gente acabou de falar, é, você decide, é. você vai saber o que é, que é melhor para você mesmo. Exatamente, exatamente. E é, além disso, é complicado. como você falou, né? Era uma questão de saúde sua, né? Primeira. e agora, é. quem disse que eu queria fazer outra bariátrica? Né? Pois é. Tá ligado? É uma quem questão de disse? saúde. Eu ia fazer uma, uma, uma abdominoplastia porque eu tenho uma pele que me incomoda, que não faz parte do meu corpo. Uhum. Então assim, eu ia fazer para ficar melhor, mais leve. Enfim. Mas assim, eu não queria Jamais fazer uma outra bariátrica Eu vou fazer de tudo para não perder muito peso Porque eu não quero, acho que não preciso perder muito peso Não vou me sentir bem, vou me sentir fraca Enfim, vai ser todo um processo Com vários médicos Acompanhando pra gente fazer da melhor forma, entendeu? E tem toda uma é, questão é. psicológica A, também, a psicológica tá on também tem que é. ter um psicólogo lá, porque senão você dói já. E existe uma diferença muito clara de você ter um processo de saúde, né? De emagrecimento saudável e uma questão de, de valorização do corpo padrão. É coisa é. completamente diferente, pô. Nada a ver com uma coisa é. ou com a outra. As pessoas não entendem ainda. Graças a Deus tá melhorando, eu tô achando. Tá, tá. Tá numa era que, graças a Deus... Porque a gente tá falando uns... mais. mais. A gente tem que mais. falar mais mesmo, velho. A gente tá falando de bullying aqui. Eu não sei como é no colégio hoje mais, mas eu acredito que só pelo fato a gente estar tá falando, eu acho que é melhor. Deve ser melhor. Porque né? minha irmã tem seis anos a, a menos. Sim. E a experiência escolar dela foi outra. Ela nunca foi gordinha, nem nunca teve coisas diferentes que não era nem para falar diferente. Mas enfim, que o povo achava que era diferente. Uhum. Mas ela diz que na época dela havia também bullying com algumas pessoas, mas era já menos de como eu citava na minha época. Sim. Então a, a, a experiência da minha irmã com a escola é tipo assim, uma família que até hoje encontra todo mundo e tal. Eu fico olhando aquilo e fico, meu Deus do céu, duas irmãs completamente com a experiência diferente do que foi a escola. Tua então. irmã tem quantos anos? Minha irmã tem 23. 23. É, pô, eu tenho 21, mas a minha escola teve muita, é 22. Não, muita, não, assim. muita questão de de bullying, velho. Também ainda. Tipo, É, é porque é, eu, eu não sei, acho que vai vai melhorando. É um né? processo, é um só em falar já é massa. Mas como ela não sofria o bullying, minha irmã, talvez ela não tenha lugar de fala. Porque se tivesse pessoas naquela época que sofriam e pudessem falar sobre, uhum. ela disse: "Ó, oh, tinha tal e tal falando que o povo caía em cima". Entendeu? Eu era uma dessas. Então meu lugar é muito maior, né? De falar de falar disso, porque era um inferno pra mim. Você minha. sentiu. Eu queria faltar, faltar aula todo dia, se desse, assim. Tanto é que eu cheguei um dia pro meu pai, eu fiz, eu não vou passar de ano, não, não adianta. Eu quero começar a trabalhar e eu quero fazer faculdade. já. e ele pegou e fez, ah, tá bom, vamos fazer esse supletivo aí. Engraçado, tu me falou, eu, do, da galera te pedindo desculpa. Tem muita gente que pede <laughs> até hoje. Quem foi que chorou? Teve alguém que chorou um dia desse quando me encontrou? Que era uh, do Tava bêbada a pessoa e eu também <laughs> Aí a pessoa chegou Foi falar comigo, chorou, velho Chorou assim nos meus braços, desculpa eu, Meu Deus, esquece isso Eu vou fazer até um, um, oh, um Desabafo aqui porque passa. Eu era um bulinador do caramba no colégio. Não, não, mas eu tenho muitos amigos hoje Que também é. eram bulinador. Tanto é que eu conheci minha esposa Que eu sou casado até hoje Eu conheci no colégio bulinando ela Ei, tá Chamando tá vendo? ela de olho de peixe porque ela tinha um boião Tá vendo? <laughs> Mas eu era um cara do bullying. Total, assim. Eu confesso que, pelo fato até de não entender, hoje eu tenho dúvida se de fato eu não era dos piores. Ou se eu não entendia que aquilo era tão ruim, e tento amenizar e dizer que eu não era dos piores. Mas eu era um bullyingador. E isso me fez ao longo da vida depois de tempo, nunca nem pensar na, nas situações que eu vivi fazendo bullying com algumas pessoas específicas. Uhum. Que depois de sabe lá quanto tempo, já no Putz, velho, uma vez eu encontrei um dos meninos, acho que foi na internet. que Eu fazia bullying com ele. E ele, disse, ele fez assim: Tudo bom? Tu lembra de mim? Aí eu fiz: Lembro, Michel. Aí ele fez: É, pô, tu fazia bullying comigo direto. Eu, eu, ah. Até hoje eu falo com, com algumas pessoas assim, ah, tu que mexia comigo, tu lembra? A pessoa lembro Toda essa graça. <laughs> Quando ele falou isso, uh. parecia, velho. Tipo assim, que fazia bullying comigo direto. Quando eu falei com ele, o Michel lembra, eu tava feliz. Tipo, eita, Michel, um cara. Pra tu, tu nem lembrava direito, é. porque pra tu foi tão normal, normal. na época. É. Eu tava cagando, na verdade, eu só tava brincando. Tu achou que era que... brincadeira, não? Quando criança, ele... não sabe, né? Quando ele falou para mim, me veio. Ou seja, a gente sabe. Aí veio o sofrimento. Porque aí veio as lembranças. Pá, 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 pá. Aí eu fiz, caralho, velho. Pô, Michel, foi mal aí, desculpa, não sei o quê. Eu nem lembro exatamente o que eu falei. E eu lembro que eu fiquei com isso na cabeça e comecei a pontuar outras pessoas que eu também fazia bullying e por quê, como. Tu fosse procurar algumas? Não. Ah, sim. Mas aí que tá. Quando tu falou isso agora, me deu vontade de procurar essas pessoas. Faça isso. E pedir desculpa, velho. Não, e fazer, ó. Lembra aquela época, pô? Eu só queria dizer que hoje eu sou um cara. Outro cara. Que eu tô com. Eu já fiz isso. Eu já fiz isso, de, de pedir desculpa. Porque Tem é foda, velho. O cara. Quando você. No meu caso, quando eu tento pensar assim. <laughs> eu pirar eu já fiz. O que é que eu consigo pensar assim? Quando eu era pequeno, eu tinha um certo discernimento. De duas coisas. Eu conseguia <coughs> dividir em duas coisas. Eu não tinha noção, quando tava fazendo uma brincadeira, de que, tipo, que era bullying, né? Só que eu conseguia dividir em duas partes. Tem eu, fazia o bullying, não deixava de ser bullying. Mas, tá ligado? Você fazer o bullying, ser amigo da pessoa, entende? É tipo assim, um bullying brincalhão, que a pessoa aceitava não, e continuava é, teu amigo. É, mas, tipo assim, você Sim. faz, você é sem noção, você tá sendo... Uma pessoa sem noção ali, uhum. mas você querendo ou não, você gosta da pessoa. Tem, a, tem o outro, tem o outro, o outro tipo de pessoa que é aquele que faz e já é na flúeragem, já é aquele pessoa que escanteia, que faz e escanteia a pessoa. Comigo era assim, fazia então, escanteia. isso aí, o, na época, eu já tinha noção de saber, porra, isso aí já é muita flúeragem, o cara já tá botando o cara pra baixo e o cara não é amigo do cara, tá né Tipo, no, no meu caso, eu, várias coisas que eu, porra, tenho muita muito arrependimento de ter feito. Mas era uma coisa de, sem, sem noção mesmo você pensar que o cara era seu amigo e que você tinha total intimidade que você podia tirar onda com qualquer coisa com a pessoa, e você tirava onda com ele, você não tava cagando se isso fazia bem para ele ou não, porque era amigo e amigo pode tudo, pode tirar onda com tudo, mas ele era seu amigo. Uhum. Aí então, tipo assim, sempre tem essas coisas, velho, e até hoje, véio, até hoje, é às vezes, quando você se pega pensando, e no meu caso, eu me pego, eu fico meio triste, porque tem certas pessoas que você não consegue ter o contato, tá ligado? Uhum. E, e para mim eu. é foda. É, é isso. Você não consegue entrar em contato, você não, não sabe o nome, não sabe o Facebook. É foda. No meu caso, todo mundo lembra de mim, porque eu fiquei sempre aparecendo é, depois. tu estourou, é. ficou famoso, todo mundo... eita, aquela menina que eu fazia bullying. Não, tipo assim, <laughs> eita, eu, antes do The Voice muito, eu sempre cantava. E às vezes eu tava num barzinho que tinha uma pessoa lá que fazia bullying comigo. Caralho. E eu ficava morta. A, ó, eu vou dizer pra vocês, um desabafa que eu vou. De vez em quando. Aconteceu, sei lá, um mês atrás. Eu fui no barzinho, tava a mesa de todos eles, os meninos reunidos. Era uma cônfara. Eita. Todos que faziam bullying comigo, forte mesmo, sentados. Mas dessa mesa, tipo, dez deles é meu colega hoje, pô. A gente se fala, já pediram desculpa há muito tempo. Faz uma festa na área com a mas eu fiquei com a sensação, quero sair daqui, quero sair daqui, quero sair daqui. Porque querendo não, fica o trauma, né? Velho? Quero tá sair lá. daqui, tipo e assim. Todos juntos, né? Eles estavam todos juntos numa mesa, gigante. Aí eu fiquei, minha gente, remete, infelizmente, você volta um pouquinho. Uhum, é normal, foi. sabe? Mas eu não tenho nada absolutamente contra nenhum. Inclusive, acho todos legais hoje em dia, acho todos ok, não tenho nada contra nenhum. E os que eu fiz amizade, eu adoro eles, entendeu? E é massa, você dá, dá a oportunidade das pessoas evoluírem e entenderem Sim. que não era assim. E, véi, se a gente faz merda. Eu, né? Fala por mim. Se eu faço merda hoje em dia uhum. e me arrependo, imagina quando criança. É. Então, quando assim... criança você faz um pouco. É, assim, com. Como é que eu posso dizer? Você faz um pouco sem pensar, né? Você não pensa é. muito na consequência é que isso é de verdade. Mas então, consequência... muitas dessas pessoas que, que vieram falar comigo foi porque não, não tinham noção do que isso era na época. É. E é isso. É um... Foi um papo bem foda isso. Mas aí. eu vivo até hoje com, superando as minhas inseguranças, superando os meus traumas da infância. Todo dia é uma batalha nova. Um dia eu acho que. Eu, eu, digo, eu digo que eu já superei, mas quando acontece situações feitas essas, dos meninos lá todos juntos, eu é ainda sinto. Assim, não superei 100%. E uhum. é, sabe o que é foda se você ficar pensando, isso que tu tá falando. Você acaba tentando re relembrar. Eu fico imaginando se fosse o contrário. Se foi uma pessoa com que, pô, eu fiz bullying e ela encontrar eu e alguns amigos meus. Eu fico imaginando isso. A sensação dela. A sensação. Sim. Isso, pô, o cara fica mal, tá ligado? É foda, é. velho. Assim, uma pessoa ou outra não tá nem aí. Não, e eu ainda sei. Cada meio, pessoa cada e pessoa, E ainda né? meio que tenta ainda querer soltar uma brincadeira. Tem gente até hoje, assim. É, tem... Eu juro a você. Contigo, mas aí, contigo é, Puma. mas eu cago. Eu cago pra essas pessoas. Eu não tô ligando mais, não. É, não. Eu cago e pronto. Hoje em dia tu já manda se fuder? Já. Né? Não, não. Hoje em dia se eu não sei se eu saio de perto. E se tiver alguma coisa que me incomode, eu saio de perto e pronto. Ou então dou fora, que eu adoro. Uma coisa que eu adorei. Porque, Dá fora é massa. porque pra você ver como é esse negócio de estereótipo é muito forte, né? Quando eu emagreci, tudo. Tipo assim, do nada, eu apareci linda loira. Uhum. Eu não era loira, eu apareci linda. Loira, magra, do nada. Aí nessas festas da vida, você encontra todo mundo. Uhum. No mínimo, uns cinco meninos que faziam bolo comigo chegaram em mim. Ah. Aí eu fiz é o quê? Não, eu gostei, vice. Para da dar fora. Para <laughs> dar fora foi maravilhoso, minha gente. Como eu gostei. Ele tá se abrindo, mas é verdade. Ai. Deu troco em todo mundo. É. Teve, no mínimo, assim, nessa festa só, teve um, ó, Vários já vieram. E eu fico, minha gente, tipo assim, rindo. Pra você ver que o historiador, alto tipo, não é porque tu só viu atrás de mim agora, tipo, é. querer conhecer minha, quem eu sou por causa do meu corpo, pô. É. É muito tá ligado? Tudo muito bem. isso aconteceu. Eu tô contando fatos reais. Então cada fora que eu dei foi muito bem até hoje eu adoro fazer isso. Adoro dar fora em quem merece. Até hoje eu gosto de fazer isso. Hoje eu não levei um não, então tá tudo bem. Como foi? <laughs> eu não levei fora não, então tá tudo bem. Ah, mas... tá tudo bem, não, não. Mas com os amigos, filha. Ah, fala em fora. Hum. Que a gente tá com nosso tempo em. Falta quanto tempo aqui? Na verdade é meio que livre, ah, mas como a gente tá muito... já tá mais de duas horas, mas eu quero falar um, vez, um negócio. Fala falar em fora. Que é um hum. caba que dá fora que só pô Tu conheceu o Gil do Vigor onde, mulher? Menina, eu ia falar de Gil, só que aí o que aconteceu? é... A gente comeu um papo no outro, aí eu não falei. Foi do Network do The Voice. Gil ah, foi viu. do The Voice também? Gil me assistiu ah. ao vivo. Ao vivo, não, porque não. Enfim, no dia que passou, ele estava assistindo. <laughs> e é muito engraçado, porque quando eu escolhi essa música, é... essa música foi a música do tema do paredão dele. Foi sim. Foi quando ele saiu. Que por... é, mostrou a retrospectiva de Gil no programa. Foi essa música. Essa e a música que, de Pablo Vittar também, aquela outra, Tudo Vai Ficar Bem. Que minha amiga Belly Brito cantou também, por coincidência. Então a música que eu cantei, a que Barry Brito cantou foram músicas tema de Gil no BBB. Uhum. Mas, ok, deixa eu falar esse assunto e fui lá, fiz a, o dia que, que eu apareci. Fui com minha família assistir, foi massa. Ai, eu, ai quando vejo no outro dia que quando o Recife Ordinário vocês postaram, eu não sei se, se ele comentou primeiro lá. Ou foi no meu direct, alguma coisa. Eu vi que ele comentou em algum lugar. No meu vídeo. Maravilhosa, meu Deus, me emocionei. Aí eu fiquei, meu Deus, eu fiquei feliz, só de Gil já ter comentado, né? Porque eu era fã, assim, eu era vigorosa com. Eu sou vigorosa até hoje. Gil maravilhoso. Porque são os fãs dele, são os vigorosos, né? Amigo, inclusive, se você estiver assistindo, sou vigorosa com todo o amor. Gil! Venha pra cá, Gil, A gente tem com a tanta gente. história pra contar com, pra, sobre ele. Ele mandou com uma ele. mensagem aqui agora, dizendo que tá gravando, mas mandou um beijo enorme. Ah, Nossa. valeu, ele mandou um beijo Gil. Enorme. Outro pra vocês. Mas assim, só pra resumir, como eu conheci ele, que a gente fez a amizade. É, alguém postou meu vídeo em algumas páginas, vocês, eu mesma, e ele comentou, e eu fiquei sem acreditar, eu fiquei, meu Deus, como assim? E aí, é, ele mandou direct no que Instagram. Que massa, velho. Que massa. Maravilhosa, eu já dizendo que amo, assim, obrigada por cantar essa música. Ele é bem assim, ele é bem todo. <laughs> Aí eu mandei áudio pra ele, ele respondeu na hora com áudio também. E a gente foi se assim falando, se assim falando, se assim falando. Aí ele foi curtindo minhas coisas, foi curtindo as coisas dele. E o cara é um cara que tem 15 milhões de seguidores. Uhum. Então eu não achei que ele ia ter tempo ou ia ver minhas mensagens sempre. Ele me seguiu, né? Nesse dia que foi o dia que eu mandei direct pra ele e respondeu. Ele me seguiu no uhum. Instagram. Aí quando a pessoa famosa lhe segue, fica mais fácil você falar com ela. É. Por exemplo, tu é amigo de Whindersson. se tu mandar uma mensagem para o Whindersson, ele vai ver, uhum. porque eu sei se seguem. Uhum. Fica mais fácil, entendeu? Uhum. Mas uma pessoa que não, que não te segue, ela não, vai para aquela outra. Não vai te ver. É. Não vai te ver. Aí ele, a gente começou assim, pelo direct, direct, direct. Aí um dia ele passou o um número. A gente continuou -se falando, vamos se encontrar quando, vamos se encontrar quando, a gente marcou um dia, deu certo. E ele é uma pessoa igualzinha a que você viu no BBB. Não, mas. Ele é, é ele é, fala muito, toda hora, maravilhoso. Você dá a opinião dele, grita quando é pra gritar. É. Engraçadíssimo. Gente boa, humilde demais. Até porque eu acho que não tem como uma pessoa ser falsa no BBB, né? É, 24 não dura horas. Muito tempo, ele né? é aquilo, pô. Ele, ele foi é aqui, um ó. cara, velho, que. Eu acho que eu nunca torci tanto na minha vida Nem por eu. alguém no. Eu disse a ele, meu pai se encontrou com ele no... um dos dias. Agora que eu fui sair com ele, meu pai disse: Meu filho, meu, meu dedo nunca doeu tanto em votar em você. <laughs> meu pai é. disse a ele. E a gente voltava lá tudo. em casa, cada um de um celular. Sim. Né? Eu, eu tive, infelizmente, eu não tive essa sorte né, de chegar no Devoice na época de votação. Uhum. Porque senão vocês iam doer o dedo. <risos> <nenhum>. <risos> mas Gil é uma. É, Gil é uma networking que eu fiz, que virou amizade, que ele é maravilhoso. O que eu precisar, ele responde na hora. Se eu ligar, ele atende. De vídeo. E eu sei que é uma pessoa que vai, é uma pessoa que puxa a outra. Gil é uma pessoa isso que eu sei. É do caralho, eu sei que se Gil tiver a oportunidade de me puxar para alguma coisa, ele vai. Entendeu? Como eu faço com outros amigos meus. Pô, gente que ainda não conseguiu The Voice, se eu puder dar uma indicada, eu vou dar uma indicada para alguém na produção e vamos fazendo isso. Que dá certo. Uma pois hora é. chega o seu. o seu. O seu tá preparado, né? Total, total. Os planos estão todos já Gil, certos. Véio. Eu me apaixonei tanto, de um <laughs> jeito, por aquele cara que quando ele, quando... Tu lembra quando começou a ter aquela treta já com Julieta, não sei o quê? Que a galera começou a... Eu na Recife Ordinário, né? Uhum. Defendendo Sim, ele foi. a todo custo. Não eu, né? A minha equipe inteira defendendo ele a todo custo e batendo de frente porque... fazer, vem. não tem nada mais pernambucano que esse cara, não. Esse cara é muito ele foda. Ele é maravilhoso. Né? Ele é povão, ele é engraçado, ele fala tudo. Ele, ele tem... é explosivo, é... ele é verdadeiro. E fala do nosso dia a dia, das coisas que, que a gente se identifica, velho. Aí realmente foi uma coisa incrível. Então, Gil, vem assim, embora para cá. <laughs> se Deus quiser, a gente vai trocar muito papo, porque tem coisa, velho, que ele, ele nem imagina, porque imagina, tu passar. São quantos meses dentro do BBB? Três, né? Três meses. Tu passa três meses lá dentro, tu sai. Eu tava até dizendo isso, porque foram três meses. Ele passou os três, né? Porque ele saiu bem. É. Foi quarto lugar, né? O um negócio assim foi, foi. foi. Aí, digamos, tu vai, tu passa três meses. para ele. São três meses lá dentro, isolado e não sabe o que tá acontecendo aqui fora. Pra gente, são três meses amando um cara que não conhece a gente. Exatamente. Aí o é bom. sentimento da gente, meu irmão, a gente postava todo dia, toda hora, todo instante. Tudo. A gente tinha uma conexão com ele que ele nem sabia. É, Quando eu conheci ele pessoalmente, a gente já tinha se falado, né? Uhum. Mas assim, que agonia que parece que eu te conheço já. De, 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 de é. não sei quanto tempo. Aí o menino, que é o amigo dele que tava com a gente, fez: Oxente, você não se conheciam um de antes, não? Aí <laughs> disse, não, a gente se conheceu hoje pessoalmente. Ai, ah, ele ficou passado, aí eu, meu Deus, é como você conhecesse a pessoa. É. E tipo assim, é maravilhoso. Ele. São três meses de conteúdo todo dia, né? Porque como ele é muito Recife, todo dia tem uma postagem dele de Gil aqui, pô. Porque ele representava muito, então a gente tava acompanhando ele 24 horas, pô. Quando é. ele saiu, aí mandou mensagem. Ele até respondeu: obrigado, não sei o Aí depois, uma semana depois, a gente tentou falar outra coisa ele já sumiu. É aí eu fiquei assim na mágoa. Pô, ele segue? Segue. Aí eu fiquei, ele respondeu já, ele é super, uhum. super educado. É super só que verdade. a gente sabe que no dia a dia do corre é, é, é impossível. E ele tá lá e cá agora. Aí eu sei que quando quando ele, quando eu mandei a mensagem pra ele, já nas outras que ele não respondeu mais, aí, eu, aí bateu aquela, aquela badzinha de tipo, pô, velho. Porque é justamente isso, pra gente, a gente tá com sentimento de três meses amando o cara. Uhum. Aí, aí depois você caiu a real. Eu falei, pô, velho, <laughs> mas ele não conhece a gente, pô. É. Tipo, ele não viu nada, tipo, quem viu é a galera que tava fora. A gente tem uma conexão muito grande com o Gil sem ter. Mas você vão conhecer. Bom. A gente vai trazer ele aqui. Deus quiser. Vamos trazer ele aqui no pó. Simbora. Deus quiser. Trouxe esse violão hoje, foi? Trouxe. Vamos tocar uma coisinha pra galera conhecer aí mais Eita, meu um Deus trabalho. Deus. Belly é a mulher da, da, ah. dos repertórios, Eu não sou cantora. Ó, ah. eu não sou cantora. Eu não sou musicista, né, minha gente? Eu toco assim. Eu toco para me acompanhar, para compor. Uhum. Pra me divertir, pra estudar, mas eu não estou tocando em show, por exemplo. Eu não toco em show porque eu tenho um músico pra, pra convidar, que é um músico Sim. profissional, né? É. Mas bora fazer um negocinho aqui, uma bora. Eu vou abrir aqui a live no ah, Instagram. Meu Deus, tá bom, deixa eu escutar. O pessoal momento. já ir fazendo perguntas, porque logo, logo. Vai ter pergunta da galera? É, uma okay. perguntinha. Sempre no final a gente abre a live só pra chamar o pessoal do Instagram. Beleza. Pro, pro YouTube. Beleza. Aí eu vou abrir a live enquanto tu tá cantando. Tá. E depois a gente faz umas Deixa escolher perguntinhas uma rápidas. Eu uma música aqui. Tocar tem embalada? <laughs> Já falou isso no começo. Não <laughs> <laughs> tocar te embalada, não. Enquanto tá ajeitando aí é, o, o, é. o som, começando a live aqui. aqui. Verificando a conexão. Ai. Espero que vocês tenham gostado aqui, viu? Papo profundo, Papo e, profundo e leve ao mesmo tempo. Leve, doideira. E eu vou atrás dos meus profundo pedidos de leve. desculpa depois dessa. Mas você é legal. Assistiu. Se você tiver alguém que você, tipo assim, veja. Frequentemente... Não, frequentemente não. Mas ocasionalmente você saiba onde essa pessoa tá. Ou cruze. Tem jeito que tem acesso. Fale, velho. Tem jeito que eu tenho acesso. Fale, tenho Fale acesso. com essa pessoa e faça. Ela foi mal. Galera que tá entrando aqui agora. Estamos encerrando <laughs> o nosso podcast Fala Ordinário. Hoje com participação da nossa grande amiga e cantora, Belle Aires. Tô virando aqui pra ela. A gente tá no finalzinho. O link tá na bio. Corre na bio porque você vai direto pro YouTube. Eu vou ficar aqui até o final pra vocês fazerem umas perguntas. Deixar aí o que vocês acharem melhor. Ela vai tocar uma musiquinha aqui. A gente tá ao vivo, tá ao vivo no YouTube. O link tá na bio. Rafa tá aqui, Lua, Diego, Carlinhos ali atrás, ó. Toda a produção. É uma produção top. Você Vamos pensa embora. que é bem pequenininho, quando você chega, um monte de gente. Vamos tocar um pouquinho? Depois Vamos. a gente faz as perguntas. Tá, vou tocar um aqui. Vou ver se eu consigo. Eu vou desenrolar ela só porque eu sei que a galera ia pedir. Uhum. Então, vou, vou desenrolar ela. Vou desenrolar ela na cifra mesmo. Beleza? Bora. Vai. Vocês nem sabem qual é. Vai. O que vão dizer de nós, uh! seus pais? Deus, Deus e coisas Deus. tais. Ouvirem rumores Do nosso amor <laughs> bem Eu já cansei De me esconder Entre olhares e sussurros Com você Somos dois homens E nada mais Eles não vão vencer, Baby, nada a dizer em vão. Antes dessa noite acabar, dance comigo A nossa canção e... Ninguém vai querer poder nos dizer como, como lá. lá. Johnny Hooker na Ai, voz de amo. Belly Aires. Johnny Hooker é outro, viu? Que fez amizade comigo por causa do The Voice. Foi mesmo. Veio falar comigo, fofo. Pensa numa pessoa fofa. Eu vi quando a gente postou o vídeo do cantando alegre, respondeu. Maravilhosa. Foi. Feliz eu vi que sou, porque eu amo, eu sou fã dele, gente. Estamos aqui agora, no última etapa aqui do nosso podcast, para fazer umas perguntinhas rápidas. Essas perguntas, Belly, são coisas bem simples e bobas, ah. porque a gente deixa aqui no. no... No WhatsApp e hum. no, um, no Instagram ao mesmo tempo. Aí o pessoal vai mandando, a galera que vai conhecendo. Quem quiser, uhum. só fazer a pergunta pra Belle aqui, eu vou deixar virado para ela. Pra gente encerrar. É, eu tenho uma aqui. Pede Sim. pra Belle comentar o vídeo com Jessica D. J. Ah, com jessica J? Sim. Chega, chega, foi pro jornal. Ah, mas foi, foi a primeira e única. <laughs> Diga aí, uhum. a primeira e única, não. <laughs> Porque devo The Voice, né? Mas, tipo, foi a primeira vez que eu viralizei na internet, que foi um vídeo que eu gravei em 2016. Naquele aplicativozinho de karaokê. Que tinha metade de você e metade de um artista sim, sim. cantando. Sim. Aí eu fiz uma versão com o Jesse Jay, da música Flashlight. E, tipo assim, botei no Facebook e fui, fui, fui embora. Postei e saí correndo, sabe? Aquele uh -huh. meme? Sim. Postei e saí correndo, <laughs> literalmente. Aí, tipo, quando eu fui ver, tipo, meu Facebook dava 100 likes, as hum. coisas. Quando eu fui ver de noite, eu postei tipo 6 horas da tarde. Quando eu fui ver de 10 horas da noite, tava com 90 mil. Aí Caramba. eu fiz o quê? É isso. Estourou. Aí no outro dia, 300 mil. Eu, tipo assim, eu sei, que, eu sei que em todas as páginas, na minha, nas outras que postaram, passou de um milhão uhum. de acessos desse vídeo. Aí veio tudo que é sair no papel pop. Aí veio tudo que é jornal atrás de mim. Foi a primeira entrevista que eu, que eu dei pro JC, Jornal do Comércio. <laughs> Aí foi, uma, foi um marco na minha carreira. Foi uma vez... Que eu viralizei cantando na internet. As pessoas elogiaram muito, e, tipo, eu acho que um eu vi vídeo, esse vídeo caseiro. É tava tá com fone, né? Eu não, né? não gosto não é que desse vídeo. Tá Ô, oh, galera, fone. eu não gosto desse vídeo, mas <laughs> obrigado por tudo. Até onde. Pesso... Tem pessoas que me acompanham hoje que vieram desse vídeo. Ah. Então é um marco pra mim também. Total, total. Entendeu? Tanto é que perguntaram aqui. É... É... Pergunta a Belly também qual o, o, o momento favorito dela no The Voice. Eu acho que não só da tua participação, assim, do geral. Teve algo que tu achou foda nesse The Voice? Eu acho que foi é... tudo assim, né? Claro. Mas a... duas coisas massas é conhecer a galera uhum. que tá também e, conhe e, e conhecer o estúdio montado. E cantar no palco dele, assim. Momento, uhum. Todos os momentos que eu subi e cantei, independente de ganhar, perder, de competição, foi o melhor momento para mim. Uhum. Aquele palco foi o melhor som que eu já cantei na minha vida. O melhor retorno. Um Caramba, negócio assim de outro mundo, outro mundo. Assim. É, foi isso. Foi tipo o palco. Com certeza, o palco ia, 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 ia cantar naquele palco, né? Top. Tem outra pergunta aqui. Rafa Recife, já levou Gaia? <laughs> oh, que? <risos> <risos> que... <risos> Essa foi foda. Rafa Recife, já levou Gaia? Já, já levei. Quem nunca, né? Todo Recifeense. Já né? levei. É porque essa é só uma pergunta estatística, eu faço isso pra todos os convidados pra saber qual é o Recifense que nunca levou. Né? Ah, eu já. <laughs> Todo mundo já levou. Eu, ó, de namorado sério, não sei, porque, tipo, eu tive só três. E dos três que eu tive, eu espero que eu não tenha levado, não. Mas <laughs> de ficante sério, eu já levei. Ah, aí, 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 aí. Aí eu coleciono vários. É, fogo. <laughs> não tem como Recifense não é, é é, ter, ter levado uma gaia não. Tem uma, tem uma pergunta daqui da produção também, diz aí. Carlinhos tá. tá todo todo tá gostando de, é, tá hoje tá perguntando ah. nem não, não é, nem minha foi madrone tinha colocado aqui no chat achei interessante e aí eu guardei que hum. foi a pergunta dele foi nessa nessas viagens assim para <coughs> The devoces etc para vai já aconteceu o um episódio assim de a sério alguma coisa do tipo assim se, se já aconteceu já como se aconteceu como é que se saiu aí dessa já aconteceu a sério é... Em uma seletiva, assim, não posso falar muito sobre uhum, isso, mas já claro. aconteceu uma vez, mas é, foi uma série, assim, tipo, verbal, mas foi, Entendi. né, claro, até porque é. Mas o que aconteceu muito foi preconceito. Entendi. Preconceito porque, na época de ser gorda, não era botada, não era levada muito a sério. Não era... Nunca era o perfil para o ano. É, nunca era o perfil eles para Eles têm o um modelo da... Todo Persico mundo tem um modelo para pronto. o ano. É. Ah, não. Porque Foda, você não né? tá no perfil. Não, não. Tipo, já ouvi muito isso. Caramba. De, outros, de outras emissoras também. Sim. Mas te, teve a sede uma vez de uma fala engraçadinha de uma pessoa. Né? Não foi muito legal. Mas, graças a Deus, nas minhas maiores das... Principalmente na minha experiência, que foi a principal, que foi a da... Devoc... A que deu certo, a que eu fui... Foi tudo maravilhoso, a produção é 100% profissional, todo mundo maravilhoso, só tem a falar bem deles, da Top. produção. Mas acontece, viu? Mulher se lasca muito. É. E a última pergunta aqui, estão perguntando hum. se você está solteira. Que Dizendo foi? que é muito linda. É o quê? Porque é, é mentira isso. É sério. Vá, pô. Tô solteira, tá graças um... a Deus. Estou. Eu não posso ler todas as perguntas. Tem coisas que, que não... o horário nunca permitiria. Não existem horários. <laughs> no geral. O chat é foda. o tá esse chato? É, é doido. O chat é foda. Mas Estou... é isso, galera, que tá acompanhando aqui do Instagram. Eu abri a live só para vocês fazerem as últimas perguntas, a Belle. Quem quiser acompanhar, vai pro nosso podcast. O link tá na bio, vai estar tá lá pra você assistir várias e várias vezes, quando você quiser. A pessoa precisa pegar um litro de Coca-Cola e um negócio de pipoca pra ouvir esse podcast. É, né? porque fogo. é grandão. Tamo é. junto aqui no Instagram e vou encerrar agora no YouTube. bele encerrei aqui. Aham. Uhum. A gente só tem a agradecer Ai, pela massa. participação de hoje. Vocês véio. são pobres. Vamos fazer. Massa, vamos véio. fazer mais projetos. Vamos fazer mais coisas. Eu quero. Tem uma vaga pra no Recifard pra trabalhar <laughs> é, não? Esse é, esse é o ano das vagas, porque a gente Oi. tá querendo criar coisas novas. Oi, a gente ó. pode fazer umas músicas. Eu fazer sou fazer radialista, as viu? Bota aí, eu sou radialista. Oi, eu trabalho eu. com isso. Bota aí. Bora aí, fazer essas versões aí, pô. De músicas brega, versão top. pop, essas coisinhas. Se então. vocês voltar a fazer paródia, vamos fazer? Volta Olha a época aí, do Putz Vem. Vamos. Volta a paródia Bota também. no Recife ordinário as paródias. É, paródia é... sempre é uma coisa que é de humor, é top, não tem. É paródia... atemporal. Ah, é. é? Exatamente. É atemporal. Que palavra bonita. Ficou bonita, né? Ficou chique, né? Terminou oh. chique aqui agora. <laughs> oh, meu Deus. É obrigado aqui. a e obrigado a Volts. <risos> obrigado <risos> a MV Fibra. Gente. Obrigado a pessoa que fez minha caneca. <risos> Eu <risos> amei. Agência Capita e Aguarte, vocês vão. Vou tomar tudo um pouquinho, né? Vou tomar até vinho, nela vou tomar uhum. gin. Café, suco e chá. Eita. E água. <laughs> valeu, galera. Quer falar alguma coisa, Rafa? Não, valeu, galera. Valeu, galera. Então, <laughs> até o próximo podcast. É segunda-feira e tem Gil do lanches. Aguarde. Mentira, é eu vou assistir. Vai ser massa. E...